Selene Arara no mapa. Vamos. Muito boa noite, treinadores. Eu sou o Peppa e eu vou ser o GM dessa sessão que a gente está começando agora de Pokémon. Nós vamos começar aqui apresentando nossos jogadores, né? Começando aqui da esquerda pelo Caio. Pode se apresentar aí, Caio. Oi, pessoal, eu sou o Caio. Na verdade, eu sou um Fauno, mas veja que eu sou o Caio de vez em quando. Eu sou um dos Pokémons voadores. Eu tenho um Pokémon incrível como One Punch Bird. E agora meu incrível PJ, o Gust. Beleza. E em segundo lugar nós temos aqui o Fael. E aí, pessoal, sou o Fael jogando com o Kyle. O Kyle é um treinador de Akala. E ele tá agora aqui em Johto pra tentar trazer uma liga lá pra, pro continente. Tem canto? Canto! Mas a gente tá indo pra Johto a qualquer momento. É verdade. Então. Em terceiro nós temos a Mariana. Oi, gente, aqui é a Mariana, eu tô jogando com a Elise. A Elise é uma treinadora que é especializada em criar pokémons, então ela não liga muito pra essas coisas de batalha, não. Ela só quer poder abraçar, apertar e morder todas as criaturas fofinhas que ela encontrar pela frente. E pra finalizar, nós temos o Max. Oi, pessoal, beleza? Aqui é o Max. Tô jogando com o Duncan. E meu personagem, ele é um explorador, andando por aí querendo descobrir os pokémons mais raros possíveis e imagináveis. Caça por Arceus começa. No último jogo, vocês conseguiram capturar Nidoqueen. Tinha sido a primeira missão de vocês, né? Receberam uma recompensa até que boa por isso, né? Encontraram o professor Carvalho, que entregou pro Duncan uma Marip. A ideia de poder dizer se vocês estão perto ou não daquele artefato estranho que vocês encontraram uma vez numa caverna. Porque, até onde vocês sabem, devem existir pelo menos mais dois deles, né? Da última sessão, vocês também checaram que vocês estão na área de um, né? Inclusive, e concluíram que ele deve ficar por aqui. E agora, começamos então. Para hoje, vocês têm duas opções. Vocês podem acompanhar o professor Carvalho. Bom, acho que na verdade isso daqui vocês já fizeram. E deram a opinião de vocês que vocês iam atrás dos negócios. Porque, sim, vocês já fizeram isso. O guarda está aparecendo aqui nas notas mostradas para vocês. Vocês iam descansar e voltar para a floresta para tentar seguir os outros caminhos, né? Que vocês não foram. Vocês vão manter esse plano em mente? Eu acho que sim. Seguindo o pessoal. Se o pessoal decidir que vai pra floresta, eu vou também, até porque eu fiquei muito interessada lá no Venusauro. Eu quero tirar uma foto melhor dele. Beleza. Seguindo, você tem que ir na frente. Você que tem que eu tô seguindo o povo. E assim você sobrou para em Johto de verdade, né? Então, como é que vocês vão fazer? Vocês querem pegar um quarto de hotel? Vocês vão descansar na mata? Vocês vão descansar na floresta? Vocês querem procurar algum lugar de camping que seria mais seguro? Eu acho que pode ser tanto acampar quanto... Eu não sei se esse pessoal tem equipamento para acampar, mas para mim também pode ser o albergue Pokémon. Uhum. Então, os hotéis eles vão custar alguma coisa, sabe? Tem a vantagem que você fica na cidade. Mas todos vocês têm barraca para passar a noite ao relento, até porque vocês já passaram algumas, né? Então não seria muito difícil vocês aqui na Rota 22 pararem em algum camping e ficarem por lá.
Eu prefiro gastar dinheiro pra ficar em hotel, mas como as pessoas gostam de economizar nessas coisas que não tem pra que ficar economizando, eu provavelmente vou acampar de novo. Eu tô bem chateada com isso. É, isso daí fica com vocês. O hotel, ele vai sempre ter ali suas vantagens, né? O que você quer dizer com vantagem? Serviço de quarto? Serviço de quarto, tudo bem que é pago, uma refeição, essa já não é paga, acorda com o café da manhã que vocês não vão ter que preparar. Eu quero tomar banho... Tá, é bom. É, eu quero tomar banho num negócio com bolhas. Quer saber? Eu vou pro hotel e eu vou dar banho em todos os meus pokémons. E eu vou deixar eles lindos. E é isso que eu vou fazer. Beleza. Eu diria que nós vamos passar muito tempo no mato. Então, já que somos uma cidade, vamos aproveitar a cidade um pouco. Então, ok. Deixa eu mandar vocês pro hotel que tá lá no inferno. Peraí. Ah, então eu não quero mais. Eu não sabia que era quest esse hotel. Calma aí. Não, é só que ele tá longe mesmo. Eu tenho que chegar até lá com vocês na barra dos players. Pera aí que eu tô arrastando vocês até lá. Vocês? Quanto que é o valor do hotel? Não é muito caro não, tá? Se vocês forem num hotel simples, como o Max disse, num alberguezinho, que vai ter, tipo, basicamente um quarto com uma cama de solteiro, um banheiro, né? Um Wi-Fi bem meia boca, que vocês vão estar dividindo aí com todo mundo, só com direito a um café da manhã, vocês vão pagar mais ou menos 250. Caralho, caro! Tipo, tem como ficar mais de um no hotel, sabe? Então esse preço tem como se diluir. Ah, esse é um quarto, tá. É um quarto. Ah, mas é um quarto com cama de solteiro, dividir não vai dar muito certo. Não, é um quarto com uma cama de casal e uns dois sofás. Vocês podem pedir um com duas camas de solteiro também. E dois sofás. A maior vantagem é que vocês vão ter um banheiro próprio, com porta, coisa e tal. Eu vou pegar um quarto unitário, eu vou dar banho em todos os meus pokémons, e daí depois eu vou sair com o Pompom pra fazer vídeos das pessoas no ambiente natural delas, escondida. Beleza. Ah, eu vou pegar um quarto pra mim também. Tipo, dá pra usar os recursos pra pagar esse preço? Dá. Então... Dá pra você usar os recursos pra pagar pra todo mundo, se você quiser. Pode ser, se você só quiser. Você não vai pedir o quarto de hotel, falar que você é uma subcelebridade da internet? Ah, eu posso. Eu posso dar uma de Kéfera? Eu vou dar uma de Kéfera, você tem toda a razão. Só que eu quero ser incomodada. Eu vou chegar lá pro cara... E vou falar que eles têm muita sorte, né, de eu estar no hotel deles, que eu vou fazer uma review, que eu sou muito famosa. E que tudo bem se os meus fãs chegarem pra me incomodar, pode avisar, entendeu? Rola o seu social media aí, tira abaixo pra você ser realmente a Kéfera, eles perguntarem quem. Peraí. Eu tenho Connected... Ah, é, você tem Connection. Eu tenho, né? Connected, eu tenho Contatos e eu tenho Attractive. Então eu preciso de algum bônus aí, de alguma coisa nessa porra. Eu acho que você tem um bônus total aí, você vai ter um mais 5, acho que você não precisa nem rolar. Não, vou rolar pra poder ser a Kéfera também, né? Calma aí. Então, tá bom. 7, quanto você tem? 13. É, com 5 foi 18, foi bom, você não foi a Kéfera, não. só um minutinho, tá aqui. O que você fala pra ele? Oi, eu sou a... Você já deve me conhecer, né? Eu sou a Elise Massuda Belfort e eu vim aqui pra fazer uma review do hotel de vocês. Então, eu acho bom ficar num quarto bem bacana. E se meus fãs aparecerem, pode falar pra eles que eu tô por aqui mesmo e eu desço na recepção pra receber todo mundo.
E daí eu tiro uma selfie minha com um cara, tipo, oi, tô entrando em tal hotel, sabe? Uhum. Ele fica meio abismado, assim, fala, ah, claro, claro, é, se você quiser, você pode ficar no quarto de graça. Apenas apareça aqui pros seus fãs. A gente faz um pequeno evento. Com certeza vai atrair muito público pro hotel. Ah, que ótimo. Então eu vou subir pra me preparar. Vamos, Pompom. Os nossos amigos vão vir visitar a gente hoje. Então, beleza. Vou apresentar todos eles pro Duncan. Ele precisa conhecer pessoas novas. Não, eu vou pro mato. Você vai pagar o quarto pro resto do pessoal? Se o pessoal quiser. Você tem dinheiro pra pagar pra todo mundo? Ah... Bom, não vai faltar. Mas se vocês quiserem, posso pagar pra vocês. Ou a gente pode separar um quarto pra todo mundo. Eu abro minha carteira, assim. Pokébola é caro. Ok, eu aceito. Bom, ok. Duncan, você vai querer? Eu agradeço, mas eu vou achar uma área de camping pra mim. Você quer pôr no jardim do hotel, né? É, não muito longe daí, dentro da cidade ainda, tem uma área de camping reservada especial, com chuveiros, coisa e tal. Porque, em geral, quando vocês estão no mato, vocês acabam tendo que tomar banho em riachos, essas coisas. É um pouco incômodo, né? Só pra quem não gosta. Só pra quem não gosta, né? Mas lá você tem acesso a chuveiro, essas coisas. Bom, então... Vamos começar com o... pessoal do hotel. E a gente tá no Japão, cara. O que mais tem deve ser onsen. Uhum. Então, vocês estão aqui, né? A Elise num quarto separado. Vocês dois estão num quarto juntos? Kai e Fael? Pode ser. Então, beleza. Vocês estão num quarto juntos. Os quartos, eles não têm muita diferença, sabe? Eles são pequenos. Tem basicamente uma cama e um banheiro, acesso a Wi-Fi e essas coisas. Mariana, você vai se preparar para dar o seu show, né? Eu vou me preparar para falar com as pessoas e daí eu vou descer e falar para elas as nossas aventuras até agora e vou tirar dúvidas dos pokémons que a gente encontrou e falar da equipe Rocket e falar que a gente está numa missão muito secreta para a polícia. Beleza. Kai, eu vou deixar o Pompom bem lindinho. Beleza. Se você quiser fazer um treatment aí pra dar mais pontos de beleza pra ele, você fica à vontade, tá? Kai, Fael? Tipo, eu não vou fazer muita coisa diferente, não. Eu vou basicamente ficar aprendendo mais sobre meus próprios pokémons. Vou procurar na internet, reviews, opções de build, sabe? Uma coisa assim. Beleza. Foi mal. Minha culpa. No meu caso, eu só solto os meus pokémons aí, deixa eles andarem de boa. E vou tomar um banho, sei lá, depois eu dormi, provavelmente. Uhum. Então, vocês dois não vão participar do talk show da Mariana lá embaixo, né? Ah, se ela chamar a gente participa. Do contrário, eu vou ficar só aqui pros pokémons. Beleza. Tá. Tem alguma forma fácil de mandar os players pra outra aba? Um player específico? Seria todos, é. Ah, não tem que ser pra aquela coisinha de cima mesmo. Tem que ser, né? Uhum. Então, beleza. Então vamos fazer a interpretação do Duncan no quarto de hotel, porque tá muito longe o negócio. Duncan. Eu. Você vai mais ou menos ali na entrada da Rota 22, né? No centro. No centro de camping, né? E é bem recebido no acampamento pra montar o seu. A sua barraca e passar a noite lá. Beleza. Você tá com algum pokémon pra fora? Você tá indo com todo mundo na pokébola?
Eles estão na Pokébola, mas chegando lá, vou tirar todo mundo, alimentar todo mundo, coisa. Beleza. Conforme a noite cai, dá mais ou menos o horário que a Elise tinha que o cara tinha marcado com a Elise. Pra ela falar com os fãs. Vai ter uma recepção lá no lobby. Eu vou descer, vou apresentar o pompom pra todo mundo. E vou tirar foto com todo mundo. E vou mexer com os pokémons das pessoas. Beleza. Você tá aí interagindo com todo mundo, né? Tranquilo, assim. Não aparece muita gente diferente. Aparece um ou outro fazendo brincadeirinha, dizendo que esperava que você fosse, se tivesse uma cor diferente, tipo azul, por causa do nome do seu pai Massuda. Né? Beleza, eu vou tirar foto e fazer streaming com todo mundo. Uhum. E vou botar nas minhas redes sociais. E vou falar pras pessoas que a gente tá fazendo uma missão pra polícia. Uhum. É, pra tentar salvar alguns pokémons, mas eu não falo nada de equipe Rocket nem nada. E eu falo que nas próximas cidades que a gente passar, eu vou avisar antes e que se a gente precisar de ajuda em alguma coisa, eu vou entrar em contato com alguns seguidores que possam saber de informações que talvez a gente precise. E daí eles vão ficar famosos por ajudar a gente também. Beleza. Mariana. Chega uma senhorinha pra você. Nossa, sou muito famosa mesmo, velho. É. E ela fala, né? Boa noite, minha filha. Senhora, é a primeira vez que eu vejo você num desses nossos encontros. Como você se chama? Ah, meu nome é Eugênia. Meus netinhos não param de falar sobre você. Ah, você vê isso, Pompom, que bonitinho. É, eu fiquei sabendo de tudo que vocês fizeram. E parece que vocês conseguiram capturar um ladrão, é isso mesmo? Foi isso mesmo. E a gente ainda salvou pokémons e um menininho nessa brincadeira. Se vocês tiverem um tempo, um pouco mais pra periferia da cidade, será que vocês não podem passar no meu vizinho? Ele já não está conosco faz algum tempo. Mas tem saído ruídos muito estranhos da casa dele. E eu não sei o que pensar. A casa já está abandonada há pelo menos um ano. Nossa! Bom, se a senhora puder me passar o endereço, como seus netinhos gostam tanto de mim, eu posso passar lá e eu ainda dou um abraço neles. Claro, claro. Ela te passa o endereço, né? Olhando pelo computador, pelo mapa, você consegue ter uma ideia mais ou menos de onde é. Ele é bem pra periferia mesmo, sabe? Ele é bem distante. Beleza. Eu vou deixar isso anotado, Peppa. E daí amanhã eu falo com o pessoal pra gente ir lá. Eu espero que seja um Pokémon fantasma no meu coração. Beleza. Os outros dois foram só descansar, né? Gente, só avisando rapidinho que eu vou ter que mudar o lugar aqui que o laptop tá ficando, então eu vou deixar mutado uns 5 minutos só pra eu mudar e ir pra sala, pros gatos deixarem a gente em paz. Ok. Então, Max, você tá aí no camping, né? Ele fica mais ou menos por aqui, na área que vocês subiram, né? Uhum. É, você alimenta seus pokémons, consegue tomar um bom banho e se deita pra dormir. Só que durante a noite,
a noite pra você, ela não foi muito quieta. Você teve muitos sonhos. Você teve sonhos de quando você era criança. E você teve um sonho no qual você viu o Oscar, o menino que vocês salvaram. Que coisa bizarra. Eu preciso de um psicólogo. Pois é. Nesse sonho, você parece vivenciar tudo que ele passou ali junto com o Rocket. Você vê ele encostado atrás da pedra. Você vê ele com o Shawot encostado atrás de uma pedra. Você vê a chegada do Rocket, você vê o Rocket instalando o dispositivo. E você vê o Weezing do Rocket usando a cortina de fumaça. E o menino tentando correr, tropeçando. E o Rocket desacordando ele. E tipo, certo. Parece muito real pra você. Weird. Evil weird. Pois é. Muito estranho. No dia seguinte, vocês acordam todos cedo, né? Uhum. E o que que vocês pretendem fazer? Vocês vão até o Duncan? Vocês vão esperar o Duncan vir até vocês? Eu provavelmente vou até eles. Você vai até eles? Então tá. E eu vou aproveitar o café da manhã de hotel, cara. Se tem uma coisa que você tem que aproveitar, é o café da manhã de hotel. Acordo cedinho, junto com os pokémons passarinho cantando. E vou até o saguão do hotel onde serve o café da manhã. Até alguém me tirar de lá, vou fechar. Lugar errado. Nossa, eu tô passando por 500 lugares diferentes. É, foi cara, mal. Esse sonho foi louco, velho. Eu não economizei nos mapas, cara. Eu não economizei nos mapas. Tamo vendo. Todos eles. Inclusive, deu crash aqui no meu... Ouvinte, tô tendo da F5. Vocês não viram nem 5% dos mapas, cara. Então. Vocês estão... Deixa eu apagar essa galera que tava aqui da última vez que vocês foram pro restaurante. Vocês vão até o restaurante do hotel, né? O café da manhã aí é bem farto, tem bastante bolo, pães frios, né? E daí vocês conseguem ver o lobby. É, vocês notam que o Duncan já está no lobby, ele acordou realmente bem cedo. Bom, um pouquinho, tudo trabalhado com o esse pau. Cadê? Eu chamo o Duncan. Duncan, vem tomar café com a gente. Eu pago pelo meu café da manhã, tá? Beleza, não esquece isso. 50 GP aí. 50 Pokémon. Beleza. Caramba, Fala, você tem que comprar caramba pra alguém do seu tamanho. Oh, eu tô em fase de crossfight. Ok. Achei que ele ia te bater, que você chamou ele de baixinho. Não, quem eu? Não. Eu até poderia bater, mas só que acaba daqui 2 horas. Você tem que aproveitar agora, depois eu bato nele. Eu tiro uma foto do Fal comendo e boto uma legenda. Eu gosto de pessoas que têm as prioridades no lugar certo. Essa não precisa nem fazer nada, Mariana. Essa daí viraliza mesmo. Hashtag café da manhã de hotel, hashtag Viridian, hashtag infinita. Então beleza, todos vocês aí estão terminando de tomar o café de vocês. Sintam-se à vontade para interagir. Então, ontem, na reunião que eu fiz aqui com a galera que me segue nas redes, apareceu uma senhorinha que falou que parece que tá precisando de ajuda, porque a casa do vizinho dela tá abandonada tem 1 ano,
E às vezes ela escuta vários barulhos vindo de lá, mas como ela é uma idosa e tá morando meio que sozinha, ela tem medo de ir lá, mas nenhum dos vizinhos quis ajudar com nada, então... Será que são ratatás? E será que é um Pokémon fantasma? Será que é um fantasma de um ratatá? Que bom, horrível! Acho que a gente pode dar uma olhada lá. A gente pode simplesmente sair invadindo a casa das pessoas? Você perguntou isso pra mim ou pro pessoal? Pro pessoal. E pra você, mas... É. Não é invasão se a gente tá indo a pedido de uma senhora pra poder ajudar com a segurança do bairro. Então, okay. Uma coisa que a Elise falou pra vocês é que não mora lá ninguém tem mais de um ano. Então, tipo, dificilmente isso seria categorizado como invasão, entendeu? A gente pode tomar casa pra gente, então? Não. Droga. É uma propriedade ainda, mas, tipo, você entrar pra resolver um problema que, talvez... pro qual você foi chamado, como treinador você tem esse direito. Assim como a polícia entraria lá. Beleza. Você só tem que ter certeza que ela tá abandonada, né? A gente bate. É. Não é bom invadir primeiro e perguntar depois. Bem, acho que podemos ir então. Eu olho pra loja assim. Pode ser daqui 2 horas? Eu olho pra bancada de comida. Eu pego o Fall e... Vamos, Fall, depois a gente paga mais pra você. Ok. A comida não vai embora. Na verdade vai, olha as pessoas indo até a comida pegando, sabe? Existe comida infinita no mundo, não se preocupe. Ok. Então tá bom. Vocês vão até o... endereço, né, que a... senhorinha deu pra Mariana. Logo do lado tem uma lojinha que a senhorinha é dona, né? E vocês veem ela varrendo a frente. Oi, dona Eugênia, bom dia. Bom dia, minha filha, bom dia. A gente veio cuidar daquele problema que a senhora reclamou. Ah, claro. É aquela casa ali, ó. Tipo, quando vocês chegam na frente da casa, vocês não têm a menor dúvida que a casa é abandonada. Ela tem... Ou uma república. É. Ela já está com... com madeiras tampando as janelas, tá? E dando uma olhada na casa, vocês notam que existe um buraco em uma das paredes. Bem, talvez os meliantes entraram por esse buraco. Quem? Os meliantes. Ah. Ok. Vocês vão entrar na casa? Bem, vamos, eu acho. Eu vou filmando. Você tá com muito cara de filme de terror. Daquele simulato de mundo no final. Bom, podem se colocar aqui dentro. A primeira coisa que vocês notam a entrar nessa casa é que a porta da geladeira foi arrancada. Na verdade, tá meio que estraçalhada no chão. Uou! A maior parte da comida dessa geladeira tá comida. Tem um pedaço ou outro de comida podre escapando. Essa torneira aqui, ela já não existe mais. No lugar dessa torneira, vocês veem um fio de água que corre e enche a pia, chegando a vazar um pouco pela lateral. Nossa, não tem ninguém pagando essa conta d'água, que absurdo. Peppa, eu posso procurar algum registro para poder fechar essa água? Pode. É isso que eu vou fazer então, porque tá me incomodando. Então, daqui a pouco a gente vai precisar fazer xixi, eu não quero usar o banheiro dessa casa. Você abre o... Você abre esse... Armarinho. Armarinho aqui debaixo da pia.
acha um registro e fecha sem problema nenhum. A água para de vazar. Você nota que ela ainda dá uns pinguinhos ou outros, sabe? Mas é mais porque o registro aí também tá um pouco antigo. Caio. Não, Peppa. Droga, eu tenho que me acostumar. Peppa, eu dou uma olhada na porta da geladeira. Ver que diabos que... Então, quando você dá uma olhada na porta da geladeira, você vê que, tipo, a maior parte dos golpes dela que ela levou foram baixos, tá? É como se alguma coisa tivesse tentado abrir essa geladeira e fosse forte o suficiente pra arrancar a porta antes dela abrir. Mas você acha que... O jogador acha que já sabe o que é. É. O jogador provavelmente tá certo. Agora a pergunta é... O meu personagem sabe... O que, que eu precisaria rolar pra isso? Deixa eu ver. Você tem algum knowledge relacionado a Pokémon? Algum... Só lendário. Só lendário? Então provavelmente não. É, no caso não foi invadida por uma Lugia. Você pode rolar um... Você pode rolar seu conhecimento lendário e falar que não foi Arceus. A gente abre a porcaria dos caninhos e tem o Raikou lá. O Entei. Então... Vai pra casa, Entei, você está bêbado. Deixa eu ver se você tem alguma coisa que pudesse ser rolada. É, eu tenho Wilderness, Geography, Pokémons Lendários e História. Wilderness. Eu deixo você fazer isso daí com Wilderness menos 5. Cacete, hein? Você D20 mais 3. D20 mais 3. Não, você não sabe. Eu posso rolar pra Pikachu e dizer que casa saiu atacada pelo, sei lá, o Jack, o estripador? Pode. Na verdade, se rolar bem, você vai saber que não foi pelo Jack, o estripador. Eu olho você bem... sabe que não foi pelo Jack, o estripador. Tem muito pouca tripa. Não foi nenhum serial killer humano que atacou essa casa, eu acho. Pepe, eu posso rolar alguma coisa ou não? Você pode tentar com Pokémon Rabbids... Beleza. Eu rolei 21. Foi bem. Mariana, você não sabe exatamente que Pokémon fez isso. Mas você dá uma olhada. A primeira coisa que você fala, a primeira certeza que você tem é que tem que ser um Pokémon lutador. Porque só ele seria forte o suficiente. Pelo jeito das garras, você fala, é um Pokémon normal. Eu fico tipo, ah, não, isso aqui provavelmente foi feito por um Pokémon lutador feio. Tô totalmente desinteressada. Beleza. É, você sabe que ele é lutador e que ele é normal. Todo lutador é feio. Tipos dele. É, então. Beleza. Eu falo, isso aqui provavelmente foi feito por um Pokémon lutador e normal. Os lutadores são todos muito feios, então tô desinteressada. Isso, o Riolo não é feio. Ah, é verdade, ele é a exceção. Ele é muito bonitinho. Ah, Duncan, você sabe se o Pokémon que fez essas coisas ainda está aqui na casa? Beleza, é hora de procurar pistas. Duncan, você é o único que pode rolar Perception aqui. Cadê? Depois o resto do grupo rola. The Miss Skill. Perception ou Investigation? Por enquanto, Perception. Nossa. Duncan, no que o Kyle, pergunta pra você, se você tem uma ideia, se esse Pokémon tá na casa, você tem certeza que você ouve um raspar do outro lado dessa parede. Você tem a audição... Beleza. Você tem a audição acurada. Audição acurada. Isso. Então, você consegue ouvir isso. Tá. Eu vou até a direção da parede.
boto o ouvido lá pra ver o que, se eu consigo escutar melhor. Você tem certeza que tem alguma coisa aí dentro que essa coisa tá se mexendo? Eu falo bem baixinho pras pessoas, eu aponto na direção da parede. Tem algum Pokémon ali? Do outro lado. Fael, você tá mutado. Como ele chegou ali? Eu sei lá. Existe uma porta pra outro lado? Eu olho aqui na casa. Nas pontinhas. Eu tenho cara de engenheiro, arquiteto. Quando vocês procuram pela casa pra alguma porta, a primeira coisa que vocês veem é que isso aqui é uma porta, mas ela tá barrada. Aliás, isso aqui era uma porta. Tem cômodas, tem um monte de coisa, com algum espaço pequeno. Vocês não conseguem se esgueirar por ele. Alguém tem HM4? A gente consegue remover essas coisas? Vocês podem tentar. Quer dizer, a gente não, mas tipo os Pokémon, sei lá. Vocês podem tentar. Eu vou pedir que quem for fazer isso faça um teste de Strength. Preciso de um Pokémon forte, então. Eu chamo meu Dratini. Dratini são fortes? De acordo com o Peppa, são. Mas só acho que o Monkey. Dratini, eu tô dando força pra Pokémon que vai precisar de Grab. Ou Destreza. Pra que ele não fique inútil. Bom, eu puxo o Dratini também, então. Files... Tá tocando música ou som? Você colocou pra repetir, Peppa? Era pra estar repetindo o som da chuva. Ué, não parou? Ah, porque parou. Não dava pra repetir. Está chovendo? Não. É o som da água da casa. Caramba, que destino diferente vocês têm. Mas a Mariana cortou o registro. Então, ela cortou o registro da pia, né? Ah. Então, vamos lá, eu confio em vocês. Vocês são bons em abrir portas. Se precisar de ajuda, eu posso fazer o Dito se transformar num Dratini. Eu faço isso antes ou parece que não vai precisar, Peppa? Não, pera, Dratini nada, eu mandei o Krab. O Krab tem 7 de força. É, o caralho! Cara, Krab é forte pra caramba, Krab Kingler. Você pode esperar deixar eles rolarem o teste de força, porque isso daqui é uma ação trivial, né? Você pode ficar tentando forçar a porta aí o quanto vocês quiserem. Você pode fazer isso antes também, se quiser. Beleza. Vai, Dratini. Hyper Beam. Ele olha pra você com cara de ponto de interrogação. Meu Dratini ainda não tem nome. O nome dele vai ser Hyper Beam. Vocês podem rolar força pra tentar tirar as coisas daí. Que roll de merda. Que roll de merda. Que roll de merda. Vocês não conseguem. Vocês têm duas opções. Deixa eu fazer só uma coisa antes. Então, eu vou fazer isso daqui enquanto eu falo com vocês. Vocês têm duas opções. Ou vocês vão tentar de novo, ou então, por favor, rolem inteligência. Estou rolando inteligência. Caio, qual que é o modificador do seu conhecimentos gerais? Eu tenho 10 em conhecimentos gerais. Então o seu com conhecimentos gerais seria 16. Isso. Uhum. Tá. Caio, você se toca de uma coisa. Ainda que não seja muito rápida, aliás, ainda que não seja muito forte, Starios são muito rápidas. E você acha que um Rapid Spin pode fazer essas coisas voar bem longe. Eu comento isso. Eu acho que podemos resolver isso com a Brilha Brilha.
Brilha, brilha, vai! Quem? Quem? Brilha, brilha. Estrelinha. Ah, ok. Brilha, brilha. Eu vou chorar pelo Pokémon lá no canto. Os Pokémon chorar só... pela dignidade dela. Eles só ganham nomes bons quando eles fazem coisas fodas. Brilha, brilha. Use o Rapid Spin pra destruir aquilo na sua frente. Ela... manda ela ir pra lá. Beleza. Pode rolar um Rapid Spin aí. Então, né? Mas eu acho que isso daqui não tem muito problema. Ela foi tipo um ventilador de teto que soltou, né? Mas tipo, vamos, convenhamos numa coisa. Eu acho que aqui o que mais importa é o compare check. Porque não, eu não acho que tem como uma barragem se esquivar. Ah, nunca se sabe, cara. Né? Foi o suficiente. A barragem cai. E vocês veem um Pokémon bem amedrontado lá no meio. Uou, olha, gente, um estufo. Você tem a imagem inteira dele, Peppa? Eu acho que eu não coloquei. Eu mostro pro Kageda pra... O que é aquilo? Aparece na Pokéagenda. Stuffle, Pokémon Urso, da região de Alola. Eu sabia. É por isso que você podia ajudar com inteligência. Se eu só jogar aqui na tela, ele não aparece, né? Ah, aparece. Então, tem um Stuffle bem amedrontado aí. Conseguem ver ele? Aham. Uhum. Sim. Vocês pretendem fazer alguma coisa com ele? Eu aponto pra... Então... Esse daí é bem bonitinho. Corri! Você é tão lindo! Me perdoa! Eu abraço ele. Me perdoa de tudo que eu disse de você. Olha pra você. Eu dou uma olhada pro Duncan assim, a gente deve ajudar o Pokémon. Não, você não quer entrar no meio do caminho. Pepe, eu rolo o quê? Eu rolo Grapple? Eu não sei o que eu rolo. Pô, rolar Strength. Eu vou rolar Intimidation e depois eu vou rolar Grapple. Beleza. Peraí. Vamos ver se ele está com medo de você. Se ele tiver com medo de você, ele não vai nem... Ó, eu tenho 10 Intimidation. Eu posso fazer um check de Intimidation. Cara, ele está com medo de você. Ele não vai nem reagir pro seu abraço. Ele está provavelmente está 10 aqui, tá? É. Comento aqui. É seguro deixar aquele Pokémon? Você viu o que ele fez com a geladeira? Eu tô carregando ele no colo e pulando. Olha como você é lindo! Eu tô mais preocupado com o Pokémon. Eu vou morder a cabeça dele. Você morde a cabeça dele. Você vai ser meu amigo pra sempre! Eu tiro uma foto com ele. Beleza. É seguro deixar o Pokémon com ela? É, eu não vi nenhum deles reclamar ainda. Ok. Tipo, o Stuffle, ele no começo... No começo, o Stuffle tava com bastante medo da Mariana. Da Elise. Mas... Parece que o tipo de brincadeira que ela faz não incomoda ele muito, não. Muito pelo contrário. Parece que ele começa a brincar com ela também. Eu vou cutucar ele na barriga e vou apertar as patinhas. O Pompom tá tentando pular pra dar uma arranhada nele. No começo ele tenta... Ele estica as patinhas na direção das outras pessoas e tipo, que me ajuda, pelo amor de Deus. Então vocês ficam brincando aqui por um tempo. Eu vou dar comida pra ele.
Olha como você é lindo. Você tem que ficar bem gordinho. Ele come. Ele não parece exatamente desnutrido, mas... Você não imagina que ele deve estar comendo muita coisa, não. Ah, será que ele tem dono? Será que ele é de alguém? Ele não é dessa região. Que Pokémon é esse? É um... Stuffle. Stuffle. Eu corro na direção do Kyle. Você conhece ele? Ele é de Akala. Eu não lembro de ter visto nenhum lá, mas... Bom, a Pokagena disse que ele é de lá. Eu não sei o que ele faz aqui, por sinal. Será Vocês que podem ele era... tentar descobrir. Peppa, tem como a gente levar ele pra um centro Pokémon pra poder... Pra poder saber se ele é de algum treinador, tá registrado como de alguém que se perdeu? Tem sim. Não é só você tacar uma Pokébola? Também funciona. Eu olho pro Duncan com uma cara de, nossa, eu esqueço que às vezes você é inteligente. Eu encosto a Pokébola na cara dele. Então, Mariana, como você interagiu bastante com ele, ele nem briga. Ele aceita. Aceita que dói menos. É. Parece que, apesar de muitos pokémons verem suas brincadeiras como violentas, ele não tem nada disso. É que ele é violento no coração. Ninguém acha minhas brincadeiras violentas. Quem tá dizendo isso? Todos eles se sentem amados e queridos. Beleza. Qual que é a nature dele? Não sei, Mariana, qual que é a nature dele? Pode rolar o dado. Pode rolar o dado? Uhum. Rola um D25 aí, então. O famoso dado de 25 faces. Tá vendo? Das melhores lojas do ramo. Muito famoso, cara. Muito famoso. 24. Uau. Cara, ele é careful. Por isso que ele demorou tanto tempo pra aceitar suas brincadeiras, Mariana. Entendi, ele tava sendo cuidadoso. É. Não adiantou muito na vida dele. Uhum. Então, eu beleza. Vou andar com ele pra cima e pra baixo, abraçado agora, até alcançar. Uhum. Tem como vocês tentarem descobrir alguma coisa da história dele por aqui, e tem como vocês simplesmente saírem embora. Falar, pegamos o estofo. É, dá uma investigada na casa pra ver se tem alguma informação do que aconteceu, não só com a pessoa que morava aqui, mas se... Ah, a pessoa que morou aqui morreu. Os vizinhos não sabem. Você não sabe se morreu. Mariana, não foi o que a véia disse pra você? Não, falou que não tava mais com a gente tinha muito tempo. Não falou se... Eu interpretei isso como um morreu. Eu caio também. Eu, o personagem, provavelmente... Ah, ele foi viajar, né? Alguma coisa assim, provavelmente. Se mudou. Vocês podem rolar um investigation. Ah, ok. Alguém tem investigation? Eu tenho. Olha, eu também tenho. Puta merda. Olha só! Duncan. Eu não sei, eu não tô vendo meu rol. Duncan, o detetive particular. Eu tô na arma errada. Duncan. Você entra no quarto aqui, né, pensando que se tivesse alguma coisa falando, deveria ser aqui. Uhum. Você abre a primeira gaveta, você acha um diário. A última página do diário. Então eu morri. Nossa, se essa fosse a última página, ela foi psicografada e eu ia ficar assim muito preocupada. Ou então é uma nota de suicídio, cara. Perigoso também do mesmo jeito. Lá em cima tá assim, 13 Reasons Why. A primeira entrada desse diário é isso aqui. Eu começo a ler em voz alta. 23 de abril de 2011. Faz apenas um ano desde que mudei de Hanohano. Clube Hanohano. O clube grande lá de... É tipo, minha interpretação só lá. Ah tá, foi mal. Um bagulho meio bizarro. Meu filho é muito bom pra mim, me ajuda bastante, mas eu ainda gostaria de poder sair da casa. Creepy. Fico todos os dias assistindo TV com o peludinho. Pelo menos acho que pode dizer que não estou sozinho. Será que esse é o peludinho?
Eu espero que seja. Eu realmente espero que seja. Depois disso, você vê algumas entradas, né? É, algumas tristes, algumas assim mais alegres, né? É, o senhor dono desse diário parece que ele tinha contato com o Cucuy e que nos dias bons ele ligava pro Cucuy, mas... Ele Cucuy, eu falo em voz alta assim. E Fael, você sabe quem é Cucuy. Aham. Uhum. Ah, eu explico pra eles que é o professor Pokémon lá de Akala. Ah, tá. Uhum. E parece que ele tinha alguma doença e ele não podia sair de casa. Alguma doença, como um Bioware quebrou as costas dele uma vez. E essa daqui foi a última entrada. 28 de fevereiro de 2012. Eu viro para as pessoas: alguém sabe que dia é hoje? De que ano? Espera aí. 99, mas 16, 2015. Ô, louco. O Peludinho não volta pra casa tem 3 dias e já estou preso a esta cama por mais de um mês. Só queria encontrá-lo, mas não consigo. Então, gente, eu aponto agora. Eu acho que a pessoa morreu. Ué, mas não era pro corpo dele estar aqui? Então, vocês lembram que, na verdade, tinha um filho cuidando dele, né? Não muito bem, pelo visto. É. Provavelmente o que acabou acontecendo é que o filho fez todas as mudanças, pegou tudo que precisava, e o Stuffle estava desaparecido, já tinha 3 dias quando o velho saiu dessa casa. Né? Provavelmente quando o Stuffle voltou pra cá, o velho já não estava mais. E ele deve estar morando nessa casa desde então. Pera, o velho saiu da casa pra procurar o cara e nunca mais voltou? Não. O velho não conseguia sair da casa dele. Ah. Vocês não sabem se ele morreu, se ele foi internado no hospital. Só pra ter um cargo de consciência, eu levanto a fronha da cama pra ver se... Não, tá. O cara não está aí. Credo, credo. Deixa eu ver na banheira. O chuveiro vocês tá vazando. São muito mórbidos, gente. Que horror. Eu não quero. Pra Elise. Então, Elise, não é mais fácil perguntar pra vizinha? Você não fez amizade com ela? Você não disse que a... Eu vou lá, então. Vamos lá perguntar pra ela. Então, leva o coisinho aí. Como é que é o nome daquele doce que não é delicado? Balinha de goma. Jujuba. O nome dele vai ser Jujuba. Ele era Peludinho e virou Jujuba. Peludinho é um péssimo nome. Então, vocês vão até... Vocês estão na água? Então, deixa eu mudar aqui a música. Que agora não tem mais água pingando. Vocês vão até a senhora. Dona Eugênia! Pois não, minha filha? Então, a gente achou um Pokémon dentro da casa do seu vizinho. Parece que era o Pokémon do seu vizinho, inclusive. Ah! Sério? Que coisa incrível! A senhora sabia que ele tinha um? Então... Eu até ouvi dizer que ele tinha. Eu não conversava muito com ele porque ele não podia sair de casa. Até que o filho dele retirou ele pra ir até um hospital. E desde então eu nunca mais os vi. Ah, bom, você tem contato do filho dele? Tenho sim. Se a senhora puder passar pra gente? Passo contato. Eu vou ligar pra saber se ele vai querer ficar com o Pokémon que a gente achou o Pokémon que era do pai dele e se ele vai querer ficar ou se vai querer se responsabilizar. Beleza. Quando você liga, Mariana, atende um senhor que parece ter muita idade.
Você nota que ele fala até com bastante dificuldade, sabe? Alô? Olá! Bom, meu nome é Elisa e é com... Eu falo o nome dele. É com tal pessoa que eu tô falando? O nome dele é Renato, tá? Tá. Não, é com o senhor Renato? Dele. O senhor vai do Renato? Sou! Vocês pediram o telefone do filho, né? É. Então tá. Mas o pai dele não morreu? Não. Gente do céu, tô falando com morto. Meu Deus, imagina o homem disso. DDI, né? Descagem direto do inferno. Então, é bom, a gente achou o seu Pokémon, senhor. Vocês acharam? O peludinho. Eu faço esse nome. Quem eu são falo, vocês? Não, a gente achou. Nós somos treinadores e estamos aqui na cidade de Viridian. Eugênia, sua vizinha, falou que estava ouvindo barulhos estranhos vindos da sua casa. A gente foi investigar por causa de ser uma invasão. E a gente achou o seu Stuffle lá. Oh, incrível, garota. Se não for nenhum incômodo pra vocês, eu gostaria que vocês cuidassem dele pra mim, porque eu já sou um senhor de muita idade, com algumas dificuldades, e no momento eu não sei se eu seria capaz de dar a liberdade que ele sempre ansiou. Onde o senhor mora? Se a gente for passar na sua cidade, eu posso passar pra você ver ele de novo, pelo menos mais uma vez. Meu filho se mudou pra... Jotô! Não. Meu filho se mudou pra cidade de Lavender. Estou morando com ele desde então. Caramba, foi pra matar o velho mesmo. Bom, quando a gente passar em Lavender, então, vamos visitar aí a sua casa, se o senhor nos permitir. Eu ficaria muito grato, menina. Qual é o seu nome mesmo? Elise! Ok. Muito obrigado, garota. Muito obrigado mesmo. Daí eu desligo. Falo, não, bom. Cara. Ele tá vivo! Yay. Sabe o que seria engraçado? Se ele morresse antes da gente chegar lá, isso não tem graça, mas eu pensei. Não. Se ele não for o peludinho. Chegar com o Stan, eu tava esperando o Furfron, né? Peppa, você tem que se transformar em Cinquenon agora. Eu não sei como, mas dá o seu jeito, entendeu? Peludinho era tipo, sei lá. Exatamente. Bem, okay. Vamos pra Lavender então? Agora? Por que não? A cara do Peppa. Não! Lavender, não preparei ainda! Lavender é um pouco longe. Bem, ok. Vamos continuar com nossos afazeres normais então. Agora que temos o peludinho, você não vai capturá-lo? Você capturou ele já, na verdade. Uhum. Bom, eu tô aqui, tá aqui na Pokébola. Mas peraí. Tem mais uma coisa ainda. É Eugênia. Bastante grata pela ajuda de vocês. Entrega pra cada um de vocês uma Great Ball. Uou! Senhora, guarda pra sua aposentadoria. Isso aqui é caro. Ah, tudo bem. Eu já tô com a vida bem ganha aqui. Bom, se a senhora quiser, eu posso deixar um autógrafo pros seus netos ou uma foto minha. Ah, eu acho que eu ficaria muito grata. E se for uma foto sua autografada? Mas assim de graça? Ai, tá bom, vai. Eu tiro uma foto minha com aqueles negócios de tirar foto instantâneo e escrevo atrás.
com amor para o nome dos netos aí da senhora, cuidem bem dos seus pokémons. Ela abraça a foto com bastante carinho, né? Ela parece estar bem agradecida. Você vai descobrir que os netos dela morreram faz tempo. Ela parece estar bem agradecida, né? Ela vai até uma gaveta e fala: espere só um minutinho, criança. E volta com o que parece ser um CD pra você. E ela fala, e ela te diz: bem, eu sei que isso daqui não é exatamente muita coisa, mas com certeza meus netinhos vão gostar muito da sua foto. E eu não poderia deixar de te recompensar de alguma forma. Mariana, pode anotar aí que você tem um Ice Beam TM. Caralho! Que isso, velho? Como é que você tinha isso em casa? TM aqui é usável várias vezes? É usável várias vezes. É o seguinte, eu vou entafulhar isso daqui, mas em todas as estádios e no Mingo. Beleza, a gente vai fazer isso daí pra próxima sessão, tá? Beleza. Pode emprestar pra Ministério também. Beleza. Então, ok. De repente eu cheiro o Ministério do Branco também. Eu vou colocar em todos os estádios pra próxima sessão. Sem problema. E agora, o que vocês pretendem fazer? Bem, nós não íamos até a rota para capturar pokémons e talvez o Venossauro com essa bola? É verdade. Tem vários pokémons misteriosos lá. Uou. Eu quero ver aquele Venossauro de novo. É verdade, agora o Stario consegue tirar aquela fumaça, certo? Pois é. Você vai tentar capturar ele, Kyle? Ah, então... Talvez. Mas... tem que apagar essa galera aqui, né? Seria bom, né? É. Aí eu jogo meu Pidgey contra o Venossauro. Podem se colocar aqui na rota ou... Não, pode dizer pra onde vocês vão. Vocês foram da última vez pra cima, que foi onde vocês encontraram a... Nidoqueen. E pra cá, que foi onde vocês encontraram o Venossauro. Falta aqui, aqui, mais um, sim, aqui. Podemos ir em ordem, acho que é mais fácil. Eu tô aqui só pra vocês não se perderem. Eu tô aqui só pra filmar e achar as coisas do Venossauro, porque eu achei ele muito legal e eu quero mostrar as pessoas apanhando dele. Eu só quero ver os pokémons que existem mesmo. Sei, você quer pra todo mundo. Quem? Eu? Claro! Eu posso, se você quiser tentar capturar ele, eu posso tentar ajudar transformando o Ditto. Uau! Dois Venossauros! Um Venossauro e um Venossauro putaço! É um putossauro! É um putossauro! Bom, vamos lá. Decidam-se, só me deem uma direção aí que eu mando vocês. E querem pro Venossauro primeiro, então? É isso? Não, vamos pros outros. Vai que, sei lá, o Venossauro é o boss, então. Vamos pros outros, então. Qual vocês vão primeiro? Vamos pra cá, vai. Vamos na ordem aqui. Na ordem sentido horário. Peraí, vocês vão, então, pra direita? Isso. É. Right, tá. Right. Opa, eu vim e não deixei vocês. Uau. Então, gente. Aquilo ali é um leftovers. Vocês pegam um caminho
E vocês chegam aqui pra ver uma cena bem bizarra. O que tá acontecendo é o seguinte. Opa. Vocês notam que esse Mantlax parece ter... Pode continuar, Peppa. Então, esse Mantlax parece ter reunido bastante comida e parece que esse Haulucha tá querendo pegar um pouco pra ele. Então, eles estão brigando um pouco. Pessoas, isso, comida infinita. Tem mais no hotel. Já tira a Pokéagenda e aponta pros Pokémons. Puf! Espera só um pouquinho. O primeiro que aparece aí pra vocês. Aliás, que o Caio aponta a Pokéagenda deles, né? Dele, né? É o Mantlax. Mantlax, um Pokémon normal. Pré-evolução de Snorlax. Uau! Aponto pro outro. Tá indo. Quem vai alimentar ele quando ele virar um Snorlax? O hotel. Eu olho pro menino, eu olho pro Caio e tipo, acho que você tem um ponto aí. E o outro, Haulucha, um Pokémon voador e lutador. Os meus olhinhos começam a brilhar. Rafael, ele também é um lutador bonitinho. Estranho, mas bonitinho. Eles estão na treta aí pela comida. Vocês podem muito bem intervir e tentar capturar eles. Eu acho que eu vou capturar aquele do lado voador pra dar comida pra ele depois. Beleza, eu vou ficar aqui pra ver se eu consigo fazer o Snorlax, o Mantlax se controlar. Beleza. Deixa eu ver. Quem que eu vou bater nesse cara? Voador é fraco contra o normal ou é forte contra o normal? Ele bate mais contra o normal. Tá. Você vai tentar controlar o Mantlax na batalha ou vai tentar controlar o Mantlax? Eu tô deixando a... O destino decidir? Não, eu tô deixando o Toreal pronto pra lutar. Cacete! Caramba mesmo. Bem, eu vou tentar o que tem acontecido até agora. Vamos, Punch Bird, vai! Eu esqueci de mudar a música. Falta só a iniciativa do One Punch Bird. Rolei. Beleza. Então, o Haulucha vai primeiro. Eu tô partindo do pressuposto que eu vou agir junto com a Marip, tá? Beleza, sem problemas. O Haulucha vai primeiro. Ele pula, levanta voo e vem até aqui atrás. Marip, sua vez. Vamos ver. Bem, eu acho que a melhor maneira de controlar esse Pokémon é através do estômago, né? Sim. A questão é que ele já tá com um prato de comida aí, né? Uhum. Rouba a comida dele. Beleza, eu vou descer e... Finge que eu vou pegar uma berry dele. Ok, a sua Marip não vai fazer nada? Ela vai ficar pra me defender. Se ele vier pra cima de mim. Foi muito sábio sua decisão, viu? Foi muito sábio sua decisão. Fletching. Beleza. Lembrando que o Fletching tem Quick Attack, tá? Uhum. E como tá funcionando exatamente isso, Pepper? Eu não entendi direito. Você faz o seguinte, todo turno você pode cantar uma ação.
E você vai reagir àquela ação com o seu quick attack, por exemplo. Se ele atacar, eu ataco. Se ele se mover, eu ataco. Se ele entrar na minha range, eu ataco. Entendi, entendi. Vai lá. Um Pet Bird! Bata nele com tudo que você tem! Vai voando até ele. E ataca com Tackle, usando Power Attack. Menos 2, mais 2. Beleza. E erra miseravelmente. Erra. Uhum. Você ainda pode cantar sua reação. Eu vou esperar... Se ele me atacar, eu ataco. É assim que funciona? Sem direito? Você pode ser, se ele atacar, se ele se mover... Você pode também falar, eu vou atacar ele com minha reação. Ah, vou atacar ele com minha reação então. Entendi. Então beleza, você pode atacar ele com sua reação. Só que aí você fica sem a reação. Beleza. 5 de dano. Uhum. Defesas. Passa toughness. Cara, ele toma. Ele toma. E toma mais de um. Você nota que ele tá um pouco cambaleando. Ele já tá fácil de capturar com a Pokébola ou é melhor esperar mais um pouco? Eu esperaria mais um pouco porque ele é terceira forma, tá? Tá, então eu espero. É. Ele é forma única. Ele é forma única. Cara, o Mantlex, quando ele vê que você pega a Berry, ele faz o seguinte. Ele investe contra o prato pra espalhar comida em todo lugar e impedir pra trás e impedir todo mundo de pegar comida. Então tudo que vocês veem é isso aqui, ó. Puf! O prato indo lá pra trás. E ele começa a ir atrás da comida dele. Raulucha. Vendo que ele tá em maus lençóis por enquanto, né? Ele tenta atacar o Pokémon que tá atacando ele. Puta merda. Ai! 12 de dano. Não, Punch Bird! Putz, o Flatling, ele é normal flying, né? É, mas... É, ele vai acabar tomando zero, né? Tá. Beleza. Então eu rolo o Toughness aqui porque me acertou. Isso. Só que eu acho que não tenho acesso ao WoW. Deve estar James Only, mas eu rolo aqui. Não, foi mal. Espera aí que eu já resolvo isso. É mesmo. Você tem razão, Caio. Quanto foi o dano mesmo? 12. 12. Cara, foi muito dano. Peraí que eu tô arrumando aqui, aí eu não vi. Quanto que foi o seu roll? 10 de penalidade no final. Meu roll foi 17. 17? Então você toma 1 de dano, né? Você já deu 1 de dano em você? Acabei de dar. Beleza. E você está staggered, né? Uhum. Ah, beleza, já colocou. Merip, sua vez. Peppa, primeiro eu vou na direção do Mantlex. Beleza. E eu balanço a Berry que eu peguei na frente dele. Ok. Tipo, se ele vier pra cima de mim, eu vou jogar a Berry pra ele, tá? Uhum. E vendo que o One Punch Bird me parece que tá em maus lençóis, eu vou tentar dar Thunder Wave no Raulucha, tá? Fica à vontade. Acertou. Ah, o bagulho era 50 pés, então ela tá do meu lado ainda, tá? Beleza. Tá vindo comigo, mas foi pro outro. Will 17, né? Uhum. Mas, cara, ele resiste. Flatling? Uma Pat Bird, não desista! Eu acredito em você! Vai! Novamente.
Ó. Você tem pack, tá? É causa mais dano nele, por um acaso? Ou é mais, não... é mais forte? É porque pack, pelo menos, é voador. Eu não lembro se vai causar menos nele. Eu acho que não. Então eu vou de pack, então. Eu acho que o roll deve ser o mesmo. É, o roll é o mesmo. Só rola ele aí pra gente ter certeza se ele não vai ter... Foi até melhor. É, vai causar X2 nele, vai causar mais 2 nele. Então foi 8 de dano. Uia! Não sabia que o era forte contra... Eu acho que ele caiu. Eu acho que ele caiu. Flying é forte contra lutador. Ah, legal, legal. A dúvida minha do Pepe é se Flying era resistente contra Flying. É. Cara, ele cai no chão inconsciente. Bem, nesse caso, Pokébola, vai! Uf. Rola um D100. Cara, a Pokébola balança. Balança um pouquinho mais e fica fechada. Parabéns, yeah! Você tem um mal, Lucha. Eu não quero nem saber o nome disso. Max, o Mantlex começa a pular na sua direção tentando pegar a Barry. Ele tá tentando escalar. Cara, ele é pesado. Cara, ele é pesado. Eu só tenho um de força. Eu caio. Você tá no chão. Você tá no chão e ele tá conseguindo alcançar a Barry. Ele come a Barry na sua mão mesmo. Ele não comeu na minha mão, tá ótimo. Não, ele não comeu sua mão. Eu tento dar pet nele. Você vai só tentar dar pet nele? Só. Então tá. Eu tô tentando pegar ele sem combate, só isso. Pra... Beleza, não tem problema. Ele aceita o pet. Beleza. Agora, em vez de pegar uma comida dele, eu vou pegar alguma coisa dos meus pokémons e ver se ele quer também. Uhum. Certeza que ele quer. Cara, você pega o seu... Você tem um sacão de berry seca aí, né? Aham. Uhum. Nossa, eu tenho mesmo. É. No que você alcança esse sacão de berry seca, ele já tá doido atrás do saco. Ah, eu abro o saco, jogo ele pra um lado, enquanto ele tá lá comendo, eu vou jogar a pokébola nele. Beleza. Vê se ele quer. É assim que se faz no safari, né? Né? Pode rolar pokébola. Putz, eu juro que eu tinha criado um macro pra isso. Ah, deixa eu ver se eu... Eu acho que eu criei, sim. Não, essa porra ainda tá rolando D20. Puta que pariu. Nossa. Então, a Pokébola nem treme, cara. Só fecha. Você acertou a Pokébola na cabeça dele e ele desmaiou. E ele entrou na Pokébola. Ok, né? Parabéns, você tem um Mantlex. Eu já boto, tipo, eu chamo a Marip de volta. Eu chamo o Mantlex de volta. Pra ele terminar de comer as berries dele. Beleza. Que eu sei que ele tem estômago infinito. Uhum. Deixa eu dar um Mantlex pra você aqui. Bem, eu vou levar o meu Pokémon para comer em outro lugar, senão eles vão brigar de novo. Bom, parabéns pelos novos pokémons. Eles parecem ser bem legais. Eu filmei tudo, tá, Peppa? Beleza. Você já tem nomes pra eles? Mas é claro. Qual? Mucha. Qual? Mucha. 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 Mucha Lucha. Exato. Mucha Lucha. Mucha Raulucha. Eu posso jogar a nature dele pra ver como que é? Eu achei divertido esse bagaço. Pode sim. Um D25. É, rola um D25,5. 5. 5.
5 é o 4. Ele é Note. Ele é safadinho. A nature do meu Mantilax não vou rolar, não. A nature dele é hungry. Beleza. A nature dele é gorda. Beleza. Agora então vamos voltar vocês pro mapa inicial, né? Então, vocês já sabem o que tem no caminho reto também. Faltam dois caminhos não explorados. Vamos pra cá então, se continuar nosso sentido horário. Beleza. Então, gente, conforme vocês vão indo pra aí, vocês vão andando e vocês descobrem uma coisa. Vocês estão chegando na cidade de Viridian, mais ou menos ali no... ali onde vocês foram e pegaram e conseguiram pegar o... o Stuffle. Então é numa parte bem afastada de Viridian. Tem um pequeno barranco pra vocês descerem. Só que se vocês descerem, vocês acham que vai ser bem difícil subir. Eu odeio esses barranquinhos Pokémon, é maluco. Nossa. É basicamente um esquibunda. Bem, então voltamos pra onde viemos e esquecemos esse caminho? Ah, a gente volta por aqui, depois. Pode ser, boa ideia, comprar um atalho. Bom, só sobrou um local agora. Bem, vamos pra lá então. Um local e o Venusauro. Vocês vão pro local primeiro ou pro Venusauro primeiro? Não, pro local. Local primeiro. Local. Tá. Então, vocês vão andando aqui pra cima e a floresta ela vai começando a ficar mais rasa. Muito mais rasa. Até que chega uma hora que parece que tem uma pequena montanha ali do lado. Vocês podem se botar aqui em cima no mapa, tá? No que vocês veem essa montanha, lá em cima, onde é praticamente impossível chegar, vocês veem um pequeno rastro de poeira, dá uma deslizada pra baixo. Cadê o resto do povo, gente? Mas... só tô eu e o Fael aqui. Ah, é que eu tô acostumada de ir mudando de tela. É um rastro de poeira que caiu de lá de cima? Não, não é que caiu. Ele deu... É como se fosse assim. Vocês viram como se fosse um... levantar um rastro de poeira bem grande, como se ele tivesse dado uma deslizada. Mas ele para antes de chegar no chão. Entendeu? Não é como se ele tivesse vindo até aqui vocês. Mas ele deu uma boa deslizada lá em cima. Nossa, mas então é meio perigoso a gente passar por aqui? Talvez. Vocês notam que tem uma caverna nessa montanha. Eu viro pras pessoas, falo como se fosse uma trivia. Existem pokémons bem diferentes dentro de cavernas. Eu acho que vale. Não! Ué, mas o Zubat é o voador. Ele não conta. Para, ele é um dos melhores no mundo. O Crobat é maravilhoso. O Crobat eu gosto, o Zubat é uma praga. Você tem razão, o Zubat é uma praga. Alguém tem repel? É, então. Bom, eu pretendo ir lá dentro. Já a caverna tá bem escura. Vocês precisariam de luz. Alguém tem HM Flash aí? Você não pode fazer o rabo da sua Merp e acender? Isso seria ela usar o HM Flash. Max, lembra que pra que você recebeu a sua Merp? Eu lembro, mas eu não lembro que ela brilhava, não.
Então, como o pelo dela tá com muita estática por causa do lugar que vocês estão, né? Que tá com uma... Como é que chama? Uma corrente eletromagnética muito forte. O pelo dela tá brilhando até que bastante. Vai dando sempre aqueles arquinhos, sabe? Eu encosto no pelo dela e no personagem do Kyle ao mesmo tempo. Kyle, você toma um choque. E lembranças da sua época de faculdade vêm à sua mente. É, pessoas. Eu já morei com o Pepe, ele me dava choques às vezes. Mas de propósito? De propósito. O Caio tava entrando em casa, ele botou a mão na maçaneta, eu toquei na TV e dei choque na maçaneta. Eu, Caio e a maçaneta levamos choque. Cara, na minha turma... Olha, contanto que tenha sido só você e o Caio que falaram ai, a maçaneta não, tá tudo bem. Na minha turma a gente dava as mãos em roda, daí botava aquele bagulho de rolar que gera corrente. Uhum. E a gente ficava medindo qual colega era mais isolante que os outros. Uau. Aparentemente eu sou bem isolante. Incrível. Bem, então vamos para a caverna? A gente pode ir. Bom, se vocês forem, eu também. Você gosta de Clefairies? Ah, eu adoro Clefairies. Elas são tão retardadinhas, você já viu a cara de uma, aquela cara que tá sempre feliz? Ok, se você pegar alguma, chama de Madoka. Vamos. Não, nossas Clefairies já tem nome, PH Derpina. PH Derpina. E como é que é? A Cretina. A Clefetina. A Clefetina. Uhum. Então, quando vocês entram nessa caverna... 60 e 10 mil zubates caem em cima de vocês e vocês morrem, enfim. Vocês notam que ela é bem pequena. Não tem nada senão um ovo dentro dessa caverna. Todo mundo entrou? Eu entrei, né? Eu tô com a... Toma. Com o Thor. Uhum. Mas esse ovo é do meu tamanho. É apenas alguns problemas de dimensão. Eu não consigo fazer ele ficar menor. E eu sempre que eu faço ele aumenta. Ao você mesmo tempo... Oi? Você segura o out. Uau! O out. Então, enquanto vocês aí, João Paulo, eu vou aí te dar uma porrada. Enquanto vocês estão todos aí observando, Duncan, você ouve alguma coisa escorregar. Rola Perception. Só você pode. Cara, eu tenho que aumentar o meu Perception, porque eu achei que ia ser Investigate. Então eu tenho mais Investigate do que eu tenho Perception. Olha, eu quero dizer que pela rolagem de Investigate que você deu, você é quase o Batman desse... Se você quiser, você pode fazer um roll de Dodge. I am the Batman. Você sabe isso... que essa caverna vai fechar. Você sabe que tem alguma coisa vindo na direção dessa caverna. Um pequeno deslizamento de pedras. Você pode sair ou você pode cair. Eu vou tentar sair, mas o meu Dodge é tão ridículo. Quanto que eu tenho que tirar, Peppa? 15. Não é muito difícil, não. Pro meu 3 de Dodge? Ainda assim. Ó! Cara, você escuta as pedras deslizando, né? Você sai dessa caverna e você vê praticamente aterrissando. Com uma puta de uma velocidade, como se esse bicho estivesse caindo. Lá de cima. Um funk. Você e seus amigos estão separados por alguns pedregulhos. Meu Deus, vamos morrer aqui dentro! É, tipo, a luz saiu também, né? Ou eu tinha que rolar o dodge dela. Ou eu tinha que rolar o dodge dela. Não, a luz saiu. Cara, vocês estão numa caverna muito escura. Eu pego meu celular. Coloco a luz dele. Vocês conseguem enxergar dentro da caverna.
Bem, você olha vai fazer pros alguma... lados, né? Já que não tem ninguém aqui pra apontar a Pokéagenda pro bicho, né? Bota a Pokédex ali. Isso aqui é pra estar. Eu tô impressionada que o Fall não tem. Ele tem Pokémon de. Ele não tem Pokémon com Light, mas ele tem Light ali mesmo. Ele que aprendeu TM, cara. Esse aqui é pra então, né? Bateria do meu celular, então vai durar bastante. Uhum. Fanfi, um Pokémon terrestre. Eu bato assim na Pokéagenda, eu sei disso. Comum de Jotô. A gente não tá meio longe de Jotô, não? Max faz geography. Vamos ver quantas aulas que eu faltei. Mariana, é uma prova que você tá fazendo com a preta. Mas não sou eu! É o gatinho! Peraí que eu vou lá. As pessoas estranhem. Então, eu e a Elônia, nós temos uma gata preta chamada Preta. Na verdade, o nome dela é Willow. Mas gato caga pro próprio nome, então a gente chama ela de Preta. Então, o que você reconhece que, tipo, logo do lado da floresta que vocês estão, quer ver? Eu vou botar vocês no mapa. Não, esse não era o mapa. É que ele fica longe. Tem isso daqui. Enquanto isso daqui é conhecido como Victory Road, né? Tudo isso daqui, inclusive o Monte Silver, são mais ou menos que unidos. E esse mesmo monte aqui é o monte que vai pra Blackthorn, que é a cidade de onde os Fanfi são bem mais conhecidos. Então você não acha que é tão difícil que um Fanfi tenha vindo parar aqui. Tipo, ele andou pra caramba. Andou. Mas... caiu pra caramba. É. Também. Vira esse... Que diabo você tá fazendo aqui? E ele dá uma subiada assim com a tromba, sabe? Tenta virar bola e subir a parede, mas tá difícil. Ah, você não é muito esperto, né? Não. Danca, você tá bem? Aí eu lembro, momentaneamente, tem pessoas do outro lado, né? Tem pessoas do outro lado. Eu tô. Vocês estão bem? Sim, temos luz. É, o Fall deu um jeito. Ainda tem um ovo aqui, Peppa? Tem. Eu vou... ver, eu tenho como saber ovo de que isso é? Tem como você saber o tipo. Mas o interessante é que é o seguinte, enquanto as pessoas normais chocam ovos com Volcarona, Magby, essas coisas assim, o Kalil acha que o melhor Pokémon pra você chocar um ovo é um Tauros, tá? Você sobe nele e fica correndo por aí. Mariana, esse ovo... bom, nem precisa fazer o treatment, que é fácil, você tem, pode dar take tem, né? Quando você toca nesse ovo, ele é frio ao toque. Ele parece metal. Então você sabe que ele provavelmente de um Pokémon metálico. Você dá umas batidinhas na casca assim, e cara, esse ovo é muito grosso. Você acha que um Pokémon lutador só ia conseguir quebrar essa casca pra sair? Você quebrou o meu ovo! Eu falo para as pessoas, olha, eu não conheço nenhum Pokémon tipo lutador metálico de cabeça que fique dentro de caverna, mas esse ovo parece que é disso. Rola um Pokémon. Iolo! Bom, eu vou. Por enquanto eu tô deixando o ovo onde ele tá. Eu não sei se os pais dele estão por aqui, se não estão. Você pode rolar um Pokémon Rabbids pra tentar chegar à conclusão de qual Pokémon é esse, tá? Porque não é como se existissem muitos lutadores metálicos. Não, beleza. É um Cobalion. Cobalion. Um ovo de Cobalion, tá bom. É um miolo. Um cacete. Então, Peppa, o
dos hábitos dos Riolo, normalmente os pais, quando colocam o ovo, eles ficam para guardar ou eles deixam o ovo mesmo e vão embora? Eles, teoricamente, deveriam ficam para guardar. É estranho você achar um ovo de Riolo e não achar um Lucario protegendo o ovo. Não, é estranho até o ovo ser de Riolo, né? Porque normalmente, na natureza, normalmente, o Lucario só faz Lucario. O Riolo não precisa de algum item especial para poder nascer? Não. Ele nasce do... Ele nasce Riolo mesmo. Ah, beleza. Então, você acha que provavelmente esse ovo foi abandonado aí, por não ter nenhum Lucario guardando. Até porque isso daqui não é uma região conhecida por Lucarios. Bom, eu vou pegar pra tomar conta dele, então, se alguém quiser ficar com ele depois. Mas eu vou tomar conta dele até ele nascer. Beleza. Fora da caverna, você vai querer fazer alguma coisa sobre esse Fanf? Você está mutado, Fael. Eu estou sempre mutado. Cara, se esse Fump vai ficar tentando subir esse bagulho, ele tá descendo mais pedra ainda, né? Tá. Eu chamo a Marip de volta, o Thor de volta. Eu olho pras minhas opções. Eu chamo a Lumina. Beleza. Vai dar um trampo. O Funf meio que desiste de subir. E pode começar. Muda a música, pá. Vou mudar. Beleza. Pepa, o que Disarming Voice faz? Disarming Voice, ele é um golpe de fada. Se você errar ele nesse turno, você pode tentar acertar ele no turno que vem de novo. Então no turno que vem você consegue fazer dois golpes. Beleza, então vamos tentar essa porra. Disarming Voice. Você acerta! Vamos rolar o toughness dele aqui. Mas, cara, ele é muito resistente. Vez dele, ele vira pra Lumina e grita com ela. Eu saio da frente. Que eu rolo, Peppa? Will? É, rolo... Se te acertar, vê quanto que foi seu dodge na defesas... Ah, tá. Meu dodge é 17. Então não te acertou. Nossa, tá muito legal o macro de defesas, Peppa. Uhum. Pode ir. Beleza. Tenta Confusion dessa vez. À vontade. Você acerta... Vocês não vão tentar se cavar pra ir pra fora, não? Mas, cara, ele tá muito resistente. O ataque é só... ataque é só um ataque, não é? Tipo, ainda tem uma ação de movimento. Tem. Eu usar teleporte... Existe ataque de oportunidade aqui, gente? Existe. Mas teleporte... Não, teleporte ignora. Então eu uso teleporte. A 60 fits ou a 300 fits? 60. Beleza. Só pra ele não sair da frente da caverna. Uhum. Ele vira uma bolinha, vem até a Lumina e tenta dar uma investida. Eu acho que acertou. Acertou. Agora você rola toughness. 15 mais 5, 20 de... Cara, a Lumina se machuca pra caramba nessa porrada.
Ela toma 1 de dano e ela está staggered. Como ela tá staggered, ela tá dazed e staggered, né? Ela move metade do movimento e só pode fazer uma ação por turno. Beleza. Dazed a Lumina. Eu vou trocar ela. Beleza. Não, não. Isso não tá rolando. E eu chamo o Dratini. Gente, vocês vão tentar sair daí de dentro, não? A gente pode até tentar explodir as pedras, mas a gente não sabe onde você tá aí fora. Eu tô longe. Eu tô mandando o Crab tentar tirar as pedras lá, velho. Tem que ser alguém forte pra fazer isso. O Crab é a melhor opção. Gente, vocês acabaram de passar por isso. Vocês sabem que vocês podem fazer o mesmo, né? Ah, é verdade. Fal, você ainda tem um mistério aí? Sério que a Brilha Brilha dá conta disso? Bem, nesse caso, Brilha Brilha, vai! São pedras soltas, tá? Não desceu uma pedra só. É um monte de pedra solta que tá aí. Era de você brilhar! Rapid Spin! Ele vem até aqui e tenta gritar com o Dratini de novo. Mas, cara... ele engasga. Beleza. Caio, você... não, vocês não estão livres, não. Algumas das rochas saem, mas tem bastante rocha e pedra aí ainda. Vai precisar de mais alguns turnos, eu acho. Eu posso mandar o Jujubo pra ajudar? Claro. Pode. Vocês não têm mais de um estágio? Ah, também, tá? Pode ser outro estágio. Vai, Elfard! Destrua seu inimigo natural, as pedras. É verdade, é tipo aquática, é forte contra a pedra. Como é que é o nome da porcaria do drop? Qual? Soak? Não, não, as pedras que ficam flutuando. Ah, é Stealth Rock. Stealth Rock. And let's do the twist. Só se move um pouco, por favor. Por quê? 30 feet radius. Ah, eu? Desculpa, eu quis dizer rap. Então tá. Você acerta. Vamos fazer um toughness. Ele resiste ao dano na lata. Esse bicho é um parrudo. E cara, ele tá solto. Ele vai tentar gritar de novo pro Dratini. Mas cara, tá difícil também. Pode ir, Dratini. É, vamos lá de novo. Eca. É, agora eu acho que ele... acho que você errou, você errou. Vez dele, ele vai tentar gritar de novo. Agora ele acertou. Will, né? Will. 16? 16. 28! Sua até vez. Eu tô ficando cansado dessa luta. Quando a gente pode jogar de novo com as duas estéreos aqui? Quando vocês quiserem. Uma vez por turno vocês podem fazer isso. Já passou o turno? Acho que já, né? Já. Passou uns três já. Beleza, Rapid Spin. Peppa, essa área do Twister é muito grande. Essa área do Twister é muito grande. É 7. Solta mais algumas rochas. Você acha que mais uns dois turnos disso dá? Acertou. Usar um burrito dessa vez. Dessa vez ele tomou o dano. Você nota que o Dratini pega ele com tanta força que ele fica até meio tonto, sabe? Ele perde um pouco do ar. Agora é a vez dele.
ele vai tentar dar uma atacada no uma investida no Dratini. Acerta. Só fazer o toughness. Tomou o dano? Não. Não tomou. Só vez, Dratini. Dezenove acerta. Ele vai tentar se defender, mas agora tá... Cara! Ele tá bem machucado. Você nota que, tipo... Ele tá lutando pra ficar de pé, sabe? Acabar com o sofrimento dele. Pra acabar. Eu puxo uma 12. Aparece o Ibama. Deixa eu botar o coisa aqui. Olha, por incrível que pareça, você conseguiu. Você joga a Pokébola. Ela balança, balança, balança. Balança um pouquinho mais. E fecha. Parabéns, você tem um fanfi. Yay, I think. Você tem um fanfi que não é muito esperto e tava tentando subir ladeira acima. É. Ele é especial, tá? Especial que nem o pedido do Fael. Eles vão ser bons amigos. Você conseguiu se soltar das rochas aí. 15 era mais do que o suficiente para as coisas que faltavam. E parabéns! Saímos! Estamos com o senhor aqui dentro já. Vocês saem, vocês veem o Dratini ainda de fora. Ah, o que aconteceu aqui? Pump derrubou as pedras. Só isso aqui lá em cima que ele tá tentando subir. Talvez nada. Provavelmente nada. Eu posso descobrir se vocês quiserem. Que você vai chamar dois Pokémon voador. Botar um pé em cima de cada um e subir. Eu vou mandar ele dar uma olhada se é algo interessante lá em cima. Ah, vai. Escuta, Gush, gente. Dê uma olhada. Joga meu Pidgey. Eu jogo meu Pidgey pra fora também. Vai brincar. Aí seu Pidgey vai de cara na parede, né? Damn it. Tadinho. Então, gente, eu achei esse ovo aqui, parece que é de Riolo. Os pais não costumam abandonar desse jeito. Então eu acho que alguma coisa aconteceu com os caras que eram os pais dele. Eu posso tomar conta dele até ele nascer. Mas algum de vocês vai querer ficar? Ah. Riolos são bem legais. Eles evoluem pro Lucario, certo? Sim. Os Lucarios são uns pokémons incríveis. Bom, se ninguém quiser, eu não ligaria de tomar conta dele. Mas seria bom que a gente talvez descobrisse o que aconteceu com os pais dele, talvez. É, eu não vi sinais de nada dentro da caverna. Talvez se a gente voltar e tentar olhar com mais cuidado, mas... É, pelo menos tem o que eu posso fazer com relação a isso. Podemos tentar, mas já fomos mudados de mapa. Não sei se tem algo que a gente pode fazer em relação a isso. Não, vocês têm sim. Eu mudei vocês de mapa porque vocês falaram do Pidgey. Tá. Então vamos por partes. Vamos começar pelo Pidgey. Quando o Pidgey sobe, mais ou menos nessa direção aqui... Peraí, onde é que vocês estão? Ah, mais ou menos nessa direção aqui... O que os Pidgeys veem é que tem um pequeno grupo de Donphans e Fanfis. E parece que eles estão brigando. Então, provavelmente, o Fanfi deve ter sido jogado lá de cima aqui pra baixo. E ele tá tentando voltar, tadinho. E ele nunca mais voltou. O mundo do Pokémon agora... é triste, cara. O mundo do Pokémon é triste. Você tava de boas querendo voltar pra sua casa. É preso, levado uma Pokébola e obrigado a participar de rinhas. Vocês querem ver se tem algum sinal
na caverna, né? Isso. Role um investigation aí. Eu vou rolar também pra ajudar. Por esse tipo de coisa, investigation, mano. Vocês estão se ajudando? Estão rolando separado? O que vocês estão fazendo? Eu tô ajudando. Então, vocês começam a dar uma olhada na caverna aí, vocês entram lá dentro. Aqui dentro, vocês não acham praticamente nada. Quando vocês vêm aqui fora, vocês acham uns pedaços meio queimados de folhas, uns pedaços meio queimados de tronco, essas coisas. Uma coisa que vocês sabem é que, em geral, pelo histórico da cidade de Viridian, que por antes ter sido o primeiro líder de ginásio deles aí nos últimos tempos ter sido Giovanni, o segundo ter sido Blue, não é muito comum que as pessoas comecem a pegar insígnias na cidade de Viridian. É comum que elas terminem e vão direto para a liga, até porque faz parte do caminho. Então é muito comum ter Pokémon abandonado por aqui. Vocês não duvidam muito que provavelmente foi uma Lucario aí que conseguiu procriar ou com outro Lucario ou com alguma outra coisa, e a mãe deve ter sido capturada. Porque não existe sinal nenhum de Lucario, não é muito comum isso. Bom, fala pro ovo quando ele nascer. Pokémon vai? É. Bom, normalmente quando eles nascem assim, eles vão dar imprint nas pessoas que estão tomando conta dele já. Então você vai ser a mãe desse Lucario. A Mariana tá certa. Eles eu catuco a cara do. Eu fico catucando a cara do Kyle empurrando o ovo na cara dele. Uau! Eles tendem a aceitar muito mais fácil o treinador se ele nascer de um ovo. Se o treinador nascer de um ovo? É. Se ele for pego, se tipo, o treinador o vê nascer de um ovo. Ele sai, ele choca assim, né, o ovinho e fala: "Você chocou o meu ovo!" Posso voltar vocês pra floresta? Pode. Cuide bem desse ovo. Mariano, você tá cuidando do ovo até ele nascer ou você vai entregar ele pro Kyle e o Kyle cuida até ele nascer? Eu não sei o que fazer com isso. Então, eu não tenho Taurus aqui. É assim que a gente choca lá em Alola, né? Fica na frente lá daquela... da nursery e fica correndo com o Taurus pra lá e pra cá. Olha, o Peppa, eu posso tanto tomar conta ou eu posso ensinar o Kyle a tomar conta também. Vocês que sabem, isso é com vocês. Por mim, tanto faz. Bom, eu posso tomar conta dele. Talvez eu precise de ajuda. Tudo bem. Dei de um ovo antes. Eu posso te ajudar. Ele não quebra fácil, né? Ele é de não, metal. Não, esse de metal, nossa, não. É muito difícil. Ele ia ter que tomar um golpe forte pra poder quebrar. Ufa. É tipo um golpe lutador. É. Um golpe de lutador ou talvez um de pedra. Bom, eu posso cuidar dele. Como funciona? Eu tenho que tirar um dos meus pokémons e adotar o ovo no lugar? Não. Você leva o ovo. Ah, tá. Quando ele chocar, você captura ele e aí você decide. Você vai deixar ele na party ou você vai mandar um dos seus. Beleza. Eu vou... É pra passar o file, então? Pode passar. Eu conto como se eu estivesse fazendo as rolagens. Então, você sabia, Fal, que quando o seu One Punch Bird evoluir, ele vai poder ajudar a chocar os ovos mais rápido? Sério? Sério? Eu deveria saber uma coisa dessas. Interessante. Não sabia disso. É, ele é um dos pokémons que costuma... Os criadores costumam usar pra poder ajudar na choca. Interessante. Tem mil e uma utilidades. Quebra a cara das pessoas, choca ovos. Melhor pokémon do mundo. Beleza.
Então vocês estão de volta. Com todos os caminhos percorridos. Sobrou um. É o meu primeiro TPK. Vocês vão atrás do Tauro? Eu quero dizer que você já tá bem melhor do que o Ash. vamos. Então, vocês vão pegando caminho, vocês vão engolindo seco, né? Principalmente os dois que viram Sleep Powder, menos a Elise, que parece que ela não tá nem pra bosta nenhuma. Ah, vocês estão de boa também, eu não vou entrar nessa, não. Beleza. Eu quero tentar abraçar o Venusauro. Vamos morrer morrendo de medo, e tá, vamos morrer com um sorriso na cara. E quando vocês chegam lá... Uou! A planta que estava no meio... Ela não está mais lá. Se vocês se lembrarem o que eu disse pra vocês, é que nessa clareira aqui... Poderia ter Bulbasauros, caso vocês voltassem no futuro. O Venusauro não está aqui, mas tem 3 Bulbasauros. Uou! Melhor do que encomenda! Tá certo que Bulbasauros são legais, mas... Eu tava seriamente tentando pensar em como fazer ele botar um ovo. Agora tem 3. Bom, isso não seria problema, eu tenho dito agora. Eu faço uma cara, tipo, um sorriso maligno. Bom, tem 3 Bulbasauros, alguém vai querer um? Eu olho pros outros 2. Talvez eu queira. É um Bulbasauro! Ok, eu quero. O personagem pode não querer, o player quer, né? Exato, esse é o problema. Esse é o problema. Ai. A vida é difícil, não tem importância. Ok. Gust, vai! Eu empurro o Duncan também pra ele pegar um Bulbasauro. Hunter, vai! Eu tava tentando pensar se o meu... se ele tava na minha lista ou não. Eu não lembro. Agora tá! Não tava não, mas você pode pegar, tem 3. Eu consigo ensinar Fly pro Bulbasauro, pedir que elevador, Peppa? Não! Droga! Tipo, Caio... Enquanto só funciona com a Chicorita. Enquanto você não é efetivamente líder de ginásio, você pode ter e usar esses pokémons à vontade. A única coisa é que suas habilidades não valem pra eles. Então, por exemplo, você não pode mandar seu Bulbasauro e seu Staryu e falar, eu vou controlar esses dois. Entendeu? Mas você pode ter os dois, sem problema nenhum. É que o Bulbasauro é muito simpático. Bulbasauro! Não tem como não pegar. Uhum. Difícil. Cara, eu amo esse sapo amassado, então... É. Mesmo quando você for efetivamente líder de ginásio, não vai existir nenhum problema desde que você, tipo, não use eles no ginásio pra lutar contra... Ah, cara, eu já decidi como é que eu vou fazer. A não ser que o seu nome seja Bruno. É. Eu já decidi como é que eu vou fazer no ginásio, cara. Eu vou só ter Zubat. Vou ter 6 Zubats. Aí o cara vai jogar, não, Zubat, não! E sai correndo, cara, assim, sabe, sem me enfrentar. Eu tava jogando Pokémon Crystal e eu estava treinando meu Zubat. A primeira coisa que eu vi foi um treinador dizendo: eu estou cansado desses Zubats, eles vivem me dando Super Sonic. Primeiro turno, eu mandei meu Zubat e dei Super Sonic. Lumina vai colar a iniciativa? Oh, sorry. Sem problemas. É mais que eu não sabia mesmo se ia participar da batalha. Olha, Lumina começa. Ele já começa como Grass Poison? Ou ele é já Grass começa Poison? Como Grass Poison. Putz, mas a Lumina tá machucada. Ah, Mariana, a gente pode fazer uma retconzinha aqui pra Mariana. Ah, beleza. Valeu então, gente. Então, vamos lá. Confusion. Posso soltar? Não, it hits itself in the computer. Cara, você acerta ele na lata. Esse aqui, ó, tá. Beleza. É 8 de dano, né? Cara, tá
muito mal. Você, com 8 de dano, você deu 23. Você tá contando o super efetivo? Tô, porque é 6 mais 2, né? Uhum. Então. Você nota que, tipo, o Confusion acerta ele em cheio. Ele tá meio abobado, assim. Agora então, gente, é, Confusion não dá Confusion, tá? Não. É porque aqui é meio difícil fazer essas coisas, brincar com os power diferentes, então eu deixo isso daí só pra move forte. Cara, ele nota que ele tá sendo atacado, mas quem tá atacando ele tá muito longe. Ele dá uma aproximada. E ele grita com quem atacou ele. Vai atacar tua mãe, seu arrombado. Mas eu acho que ele nem acerta o grito. Não. Ok. Pode ir, Rotorufo. Ah, é o nome dele, é Gust agora. Mas eu acho que não dei no token. Pode ir, Gust. Gust! Use seu ataque de ventania em todos eles! Pega todos? Coisa de 60 feet, eu acho que pega. Pega. Acho que é 10 de dano, né? Não, é só 8. Eles vão ser um bug também. É. Pera aí. Que eu vou rolar os dodge deles. É 16. Um passou. Esse não passou. Esse não passou. Então o machucado... vai tomar metade desse dano, 4, mas ele toma mesmo assim, e os outros dois tomam cheio, 8. Caralho, pokémonzinhos resistentes. É, mas os dois se machucam. Agora é a vez desse daqui. 2, 3, 4, 5, 6. Ele vem até aqui, ele grita com o Pidgey. Mas ele erra. 2, 3. Opa! Deixa eu pular. 6. E ele vai gritar com o PJ também, que atacou ele. Mas ele erra também. Tá difícil. Pode ir, Hunter. Hunter! Peck! E ele vai até um deles e tenta morder. Foda a bicada. 20 pega. 8 de dano, né? Cara, ele tá muito machucado. E você nota que ele tá até arfando. Pokébola, vai! E eu arremesso uma Pokébola. Uhum. Trinta e três dá. Pokébola... balança, balança, balança. Balança mais um pouco. E fecha. Eu já te dou ele, essa fica uma batalha, tá? Lumina. É. Mais um Confusion. Beleza. Só pra ter certeza, não tô a fim de ficar gastando Pokébola atualmente. 15, você acerta ele na lata de novo. 8 de dano, né? Cara, ele tá muito machucado. Acho que não vai ter nem como, puta merda. É. Fainted. Ele cai no chão, desmaiado. Eu faço um Pokébola, vai só catar Pokébola e encosto no bicho. Beleza. Cara, esse daí ele nem luta. Ela só fecha na sua mão.
Agora era ele, eu vou tirar ele aqui. Rotorofo? Normalmente eu vou dar outro ataque de Gust. Na diagonal aqui, eu imagino, né? É, só pra pegar ele. Eu vou pegar o passarinho do farol. É. Porque o passarinho do farol tava X2, se eu não me engano, também. Uau. Ah, peraí. Quanto... Ah, não é... É dodge primeiro, né? Isso. Mantém esse número. Bom, ele não esquivou. 23. Você deu 8 de dano. Uhum. Cara, ele tá bem cambaleando também. Beleza, Pokébola, vai! 22 é o suficiente pra pegar ele. Parabéns, todos vocês capturaram Bulbasaurus. Yay! Yay! Eu só tenho uma Pokébola agora. Acho que eu vou precisar voltar pra cidade antes de partirmos para Viridia. E capturar uns 20 Caterpies. Gente, agora já são quase 11 horas. Vocês querem continuar? Como é que vocês estão? Vocês estão cansados? Olha, pra mim ainda era 10 horas, Peppa. Mas o meu celular tá errado. Ah, é, hoje entrou o horário de verão também, né? Você ah, entra? É? Como assim? Entra. Caramba, pra amanhã. Eu tô vivendo no mundo paralelo. Eu não sabia também não. Uhum. Vocês querem continuar mais um pouco, então? Por mim, tanto faz. Eu consigo ir mais uma meia hora, Peppa. Não tem problema. Então a gente faz um... A gente só dá uma apresentada aqui. Beleza. Fael, o seu Bulbasaur vai ficar na party ou você vai mandar ele pra box? Sacanagem capturar e mandar ele pra box. Mas, não, ele vai ficar na party. Quem que você vai mandar pra box? O Pidgey! Dammit, eu ainda quero dar um jeito nesse Pidgey. Mas... Eu tô pensando seriamente em mudar o docinho pra box. Caio, você também vai ter que mandar alguém pra box, eu acho. Vai. Pois vai. Deixa eu mandar a Lindinha, por enquanto. Você vai mandar o docinho pra box? A gente vai fazer as minhas poderosas, então mandar a Lindinha pro docinho. É. É, vai o Monkey pra box. Então tá. Então... Vocês voltam, né, pra Viridian. E agora você só tem a sua quest de chegar na floresta de Viridian. Vocês vão direto pra lá? Vamos, eu acho. Bora. Ah, bora. Eu só passo a cidade com a Pokébola, mas pode ficar de background aí. É, a gente tem que comprar Pokébola. Se vocês forem comprar só Pokébola, vocês podem gastar aí 200 cada uma. Quanto que vem? 200 cada uma? 200 cada uma. Tá. Beleza. Vou comprar aqui umas 10 Pokébolas. Lembrando que depois disso daqui vocês vão ganhar mais recompensa, tá? Então não precisa... Vocês saem de Viridian pelo norte, chegando até a Rota 2. Se vocês não quiserem fazer nada na Rota 2, eu movo vocês direto pra Floresta de Viridian. Pode ser. Menos que tenha algo legal, mas pode ser. Tudo que tem lá praticamente tem na Floresta de Viridian. Uau! Vocês estão na Floresta de Viridian. É, a dificuldade para vocês é que agora vocês não estão tentando dar track em nenhum Pokémon específico, né? A missão de vocês atualmente é tentar achar o outro... É tentar achar um Pikachu! É tentar achar o outro equipamento. Vocês podem tentar brincar de captura aqui, ou vocês podem ir atrás do equipamento e fazer isso depois. Viver primeiro ou diversão primeiro? É Pokémon, a gente normalmente vai sair andando de um lado pro outro pegando Pokémon antes de seguir a quest principal. Direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, no matinho. Olha, eu não lembro se tem algum Pokémon aqui que eu queira, mas se eu precisar ajudar as pessoas procurando alguma coisa específica, eu ajudo. Então, aqui, o que vocês sabem é que tem Kakunas, Weedles, Caterpies,
e raramente um Pikachu. Eu quero todos. Você tem Pokébola o suficiente pra isso? Acabei de comprar 10. Só que, antes disso, Mariana, eu quero que você role pra mim um Pokémon Habits. Coelhos Pokémons. É. Mariana, você sabe que praticamente todo Pokémon elétrico, ele vai reagir diferente em campos eletromagnéticos. Você acha que é bem capaz que vocês não consigam encontrar muitos Pikachus por aqui, porque ele deve estar perto do equipamento. Visto que, em geral, eles vão ser atraídos ou até agressivos com esse tipo de onda. Beleza, eu falo para as pessoas, olha, dificilmente a gente vai achar algum Pikachu por aqui. Se um dos equipamentos que a gente está procurando estiver por aqui, eles provavelmente vão estar todos em torno dele. Pikachus são bastante atraídos por correntes elétricas, baterias e etc. Se vocês acharem um, ele vai ser bem derp. Caterpie e Weedle, eles evoluem mais rápido? Evoluem. O que eu tô fazendo aqui é mais ou menos o seguinte. Eu tô mantendo o Kakuna e Metapod com o Casulos mesmo. Então, porque existe um problema. Power level... Quando você sobe um de power level, é como se ele fosse do nível 5 ao 12. E toda a linha evolutiva dele tá nesse período, entendeu? Uhum. Então a ideia é mais ou menos o seguinte. Tipo, um Caterpie que suba um power level, ele já evolui pra Kakuna e Metapod. Eles não vão ter golpes, eles só vão ter a Toughness. Uhum. E a partir do momento que o Cazulo abrir, vai virar Butterfree e Beedrill. Então, se eu capturar um Metapod, se eu evoluir um Caterpie Metapod, seria até hard, só vai ter Toughness, não vai ter mais nada. Só vai ter Toughness, é. E como que ficou a questão do box? Tipo, os pokémons eles também evoluem no box ou eles ficam parados? Não, eles vão ficar parados. Quando vocês pegarem, eles vão evoluir mais rápido conforme vocês vão avançando. Por exemplo, o Bulbasauro que vocês pegaram hoje, ele ainda é Power Level 6, enquanto todos os pokémons de vocês são Power Level 7. Nessa sessão de hoje, os pokémons de vocês não vão ganhar nível, o Bulbasauro vai. Ah, legal. Ok. Então vocês podem ou ficar brincando de captura, ou tentar ir pelo caminho, até porque o Idol, Caterpie e Metapod vocês vão encontrar a rodo. Enquanto estiverem nessa floresta. Eu queria pegar um Metapod, então, já que não faz diferença pegar Metapod e pegar Caterpie, mas eu acho que melhor ir pra quest, então. Tá. Mas a Butterfree é flying. Eu sei, por isso que eu quero pegar o Metapod. Eu vou tipo, tentar pegar todos também. Se vocês quiserem sentar aí, eu posso só montar acampamento aqui e ficar esperando. Mas pegar o Metapod ia ser rápido. Eu pego um Kazuma, enfio na Pokébola e saio. Vai ser difícil de fazer isso. Então, vocês começam a dar uma olhada, né? Vocês notam que na rota mesmo não tem nada. Até porque seria estranho isso acontecer, já que o primeiro dos equipamentos estava bem escondido dentro de uma caverna. Só que a floresta de Viridian, ela é uma floresta bem fechada. É difícil vocês entrarem dentro dos... Por entre as árvores. Vocês acham um caminho mais ou menos por aqui e vêm parar nesse lugar. Podem se colocar aqui desse lado, onde vocês quiserem. Caramba, quanto Pokémon. Esquerdo. Caramba, quanto Pokémon. É. Quando vocês chegam aqui, quando vocês pisam aqui, Elise pode fazer um Pokémon Habits. Beleza. Pode fazer os seus Pokémon Coelho. Cara, a concentração de Kakuna e Weedle nesse canto sugere que provavelmente aqui pra frente deve ser uma área de colmeia de vidro. Então pode não ser nada sábio vocês irem pra lá, porque, cara, isso dói. Diferente dos monkeys, que são covardes, vidros não vão se amedrontar. Elas vão ficar em cima de vocês até cair ou vocês caírem.
Bom, eu passo isso pras pessoas. E olha, a mordida delas dói bastante, tá? E Bidro não tem muita noção. Eles vão atacar a gente até a gente deixar de ser uma ameaça. Fá, se nós chamarmos nossos pigeons e usarmos Gush, quantos idos a gente consegue pegar ao mesmo tempo? A gente vai matar todos esses Pokémon aí com uma lufada de vento. Vem, você vai querer mexer com eles ali? Você quer tentar pegar eles mais pra frente em um local menos movimentado? Eu não tenho interesse em um Idle em Kakuna, não. Pode aparecer uma Beedrill. Beedrills não são voadoras, tá? Como assim? Beedrill não é. É venenosa inseto. Uau. Inseto venenoso, na verdade, né? O tipo, principal inseto. Bom. A gente pode tentar encontrá-las mais tarde, então. Essa trilha aqui, ela é um pouco mais aberta. Ela tem caminhos pra vocês seguirem pra baixo, pra cima e pra direita. E pra esquerda, obviamente, pra vocês voltarem. Como é, vocês têm algum plano pra tentar encontrar esse objeto perdido? A gente pode tentar usar a Merip pra... É, o pelo dela não brilha mais conforme ela se aproxima. Até porque ele já tá estalando pra caramba. Você tem certeza que se esse Pokémon não fosse elétrico, ele não estaria nada feliz. Mas como ele é, ele tá pra caramba. Ela nunca foi mais saudável na vida dela. Você olha no fundo dos olhinhos dela, tá? Oi. É, exato. Bom, eu não sei, tem alguma coisa que a gente possa fazer pra tentar encontrar esse objeto mais fácil? Eu tenho uma ideia estúpida. Pode falar. Eu preciso de uma rolha gigante e um lago. Você tem que a agulha fazer. Magnetizada eu já tenho. Max, você chegou exatamente onde eu ia chegar, aliás, onde eu pedi um ponto heróico pra chegar, caso vocês quisessem. Vocês podem energizar... Vocês podem energizar o pelo, uma agulha com o pelo da Merip. Cara, se esfregar uma agulha no pelo dela, ela já tá energizada, tipo, pra caramba. Eu ainda preciso de alguma superfície pro bagulho poder rodar. Você pode pegar um copo. Bem, partindo do pressuposto que ninguém vai ser estúpido o suficiente pra atacar todos os bichos ali, eu começo a desmontar minha mochila e fazer essas coisas. Pra... Beleza. E em vez de rolha, também você pode usar uma folha. Aham. Então tá. O Duncan faz o... O Duncan tá tentando criar uma bússola, alguma coisa assim? Isso. Uau. O Duncan faz um pequeno apetrecho e vocês notam pelo negócio que aponta que ele vai pra lá. Ele não vai pros ninhos das coisas, mas ele passa perto. Então vocês podem tentar ir pra direita e chegar lá ou podem explorar aqui as outras áreas. Ele passa perto, a gente passa perto, tanto faz. O que a gente vai fazer? A gente vai tentar seguir, se esgueirar pelos caminhos dos Widows e torcer pra não ser pego, ou... Eu dou de ombros, foi vocês que falaram que queriam vir aqui, foi vocês que falaram que queriam ajudar. Eu não lembro o que eu falei, mas eu acredito. Vocês sabem que pelo caminho da direita aqui, se tem como vocês irem evitando o ninho das Widows, sabe? Tipo, entrar no ninho das Widows é aqui na diagonal. Vocês podem ir evitando ele aqui por baixo, entendeu? Até ficar só subir pra chegar no negócio. Vamos dar a volta então, parece mais seguro. Ok. Então... Mas eu achei que vocês fossem querer uma Beedrill. Afinal de contas, elas têm Mega Evolução. Eu quero todos. Vocês foram pra direita, né? Uhum. Nossa, alguém deixou o celular no chão. Vocês estão aqui.
Sim, alguém deixou um celular no chão. Podem se colocar aqui. À vontade. Vocês vieram da esquerda, tá? A gente veio daqui, mais ou menos? Né, pode ser. Vocês notam ainda, com uma certa escassez, que tem algumas Widows e Kakunas ali. E vocês, obviamente, notam o celular no chão. É um celular mesmo ou é alguma outra coisa? É um celular mesmo. Eu vou pegar, velho. Eu tento ligar ele. Cara, ele tá ligado, na verdade. Tem que... que tem na tela? Tô 6, tem mais 7 dias. Você fuça bastante no celular. Ele não tem ligação. Ele não tem muita coisa nele. Quanto mais você fuça, você descobre que só tem uma mensagem nele. Qual a mensagem? Acho que vocês conseguem ler. Instale o aparato, se livre, deixe o celular. Se tudo der certo, pode se considerar parte da equipe Rocket. Não, hoje chamamos o personagem desse tempo. Pessoal? Talvez... Bom, se o aspirante da equipe Rocket não foi atacado e morto, ele tenha instalado o aparelho em algum lugar por aqui. Vocês se lembram de uma coisa. Lembra quando vocês encontraram o último Rocket, que vocês capturaram ele e interrogaram ele? Ele também era um aspirante. Tinha acabado de entrar ou qualquer coisa assim. É, ele também era um aspirante. Ele ainda não era um Grunt. Vocês se lembram o que ele falou pra vocês? Ai, por favor, pare de me bater. Eu lembro de alguma coisa nessas linhas. É, então. Ele disse pra vocês que ele recebeu um celular e que o único contato dele com a equipe Rocket era por esse celular e uma mensagem. E a mensagem dizia pra ele que caso ele fosse bem sucedido, ele podia se considerar parte da equipe Rocket. Então, provavelmente, esse celular foi descartado pelo membro que instalou o equipamento. E a mesma mensagem que ele recebeu, o cara que vocês capturaram recebeu também. Fal, você consegue rastrear de onde veio essa mensagem? Eu posso tentar, mas é difícil fazer esse tipo de coisa com apenas um celular. O que eu posso fazer? Você não é o hacker do grupo? Sim, mas é impossível de fazer isso, teoricamente. O que eu posso fazer em relação a isso? Aqui não é o mundo real, porra. Chama o mandado, pede pra operadora identificar de onde veio, sei lá. A gente pode tentar levar isso daqui depois pro laboratório do professor Carvalho. Elise, tem uma coisa também que você se lembra. Como foi você que bateu no Rocket da última vez, você se lembra que como treinadores vocês têm algumas regalias que no mundo que a gente vive aqui é dado só pra policiais. Então, tipo, existem algumas coisas que você pode até pedir. Você pode atirar primeiro e perguntar depois. Não exatamente isso. Você pode jogar pra falar primeiro e perguntar depois. É. Mas você tem acesso a algumas coisas. Por exemplo, você talvez com algum formulário. Vocês talvez com algum formulário conseguissem pedir pra rastrear esse telefone. Aliás, pra rastrear essa chamada pela operadora, ou entregar pra polícia também. E a polícia fazer isso. Não é um negócio que vocês vão conseguir resolver agora, mas é um negócio que vocês conseguem resolver. Beleza. Podem anotar aí qualquer um na quest, ou nos itens de vocês, que eu vou deletar o celular aqui, tá? Cria um handout e itens de quest, sei lá. É, boa ideia. A gente não pode vender eles, é bom deixar separado mesmo. É uma boa. Chegar na loja que vendeu o celular não consegue. Ou talvez uma pasta com as imagens aí, sei lá. É, eu vou fazer isso. Eu vou mover então esse evento aqui pra uma pasta já, enquanto a gente vai terminando aqui. Então, agora o que acontece é o seguinte. A bússola de vocês aponta pra cima. Pra cima? Pra cima. Aliás, pro norte. Ah, tá, porque eu tava começando a achar que inteiro, o negócio tá falando num balão. Ah, não, foi mal, pro norte. Seria uma ideia excelente. Para o norte, avante.
Eu dou aquela pontada assim pro lado falso. Não. Kalil, você vai pegar alguma coisa? Eu não sei, aqui não cai na mesma situação do de antes. Aqui vocês estão um pouquinho longe da colmeia. Tipo, se vocês forem indo pra lá, vocês vão achar Abidril. Vocês acham que talvez se vocês atacarem, o máximo que vai acontecer é aparecer uma Abidril ou duas. É completamente diferente do que a situação que vocês estavam no outro lugar lá. Vocês iam encontrar um mar infestado de Abidril. Lembrando que a única que é imune a Poison aqui é a Elise. É. Elise, eu escolho você. Eu vou lá, eu pego um cacuno e saio de volta, né? Ah, eu não sei, pode ser. Eu quero pegar todos. Se aparecer uma Abidril, melhor. Só não venho muito. Mais fácil, né? Não precisa ficar esperando evoluir. É, você vai ser querendo capturar um de cada tipo ou capturar um Widow e fazer ele evoluir de três formas? Não dá pra evoluir, ele vai ficar no banco. Ah, vou lá. Se precisar de ajuda, eu tenho alguns passarinhos aqui pra pagar esses insetos. Ah, se vier mais de um, eu adoraria ajudar o Val. Bem, eu vou deixar o One Punch Bird e o Gush de prontidão aqui. Caso precise de ajuda. A pior parte é que se eu mandar o Pidgey e mandar ele soltar Gush, a Kakuna não vai conseguir vir pra cima de mim. Ela vai ficar pra lá, tomando. A Kakuna nunca vai vir pra cima de você, ela nem anda. Então. Ok. Ah, Hunter, vai! E Pidgey, fica aqui pra dar suporte. Eu nem vou rolar as iniciativas das Kakuna, tá? Que isso, e se uma delas fosse mais rápida? Eu lentamente dou uns passos pra trás, tá? Beleza. A nature da Kakuna, né? Speed, haste, sei lá. Jolly. Jolly. Tá, essa Widow ainda não entendeu o que tá acontecendo, ela come uma folha. Pode ir, Hunter. Tá, vamos lá. O que eu consigo atacar de longe? E eu vou deixar o Pidgey com a ação preparada pra se algum outro bicho avançar pra ele atacar. Beleza. Mas ele, tipo, ele não vai entrar no combate, a não ser que outras criaturas entrem junto. Uhum. O Hunter ataca com... não lembro o que ele tem. Deixa eu ver o range dessas coisas. O Peck e o Astonish é... Close, né? Melee, isso. E o Leafage é 25 feet. 5 feet. Ah, eu vou usar o Leafage pra ver se eu... dou taunt em algum deles. O Hunter voa 60, tá? Tá. Só quero chegar à distância mínima. Ah, caramba. Pronto. Quase. Não, é 25. Pronto, agora vai. E eu taco ele fade nele. Beleza. Tá. 16. Não acerta. Vida maldito. Mal posso ver seus movimentos. Que, você nota que você joga assim as suas folhas nela, ela morde uma das folhas e começa a comer. Ok. Qual é seu Widow? É que você atacou. Cara, você tá voando? Sim. Na altura das árvores? A 25 feet, pelo menos, que foi o que eu ataquei. É, então você tá na altura dela. Ela vai pulando de galho em galho e chega até você. Ela te dá uma cabeçada. Ela, ela pula e cai no chão e morre. Ela te erra. Pode ir, Ace. O Ace só vai atacar se outros atacarem. Então, beleza. O Hunter... Esse... é. Vai lá. Tipo, vocês estão invadindo o território delas. Então elas estão indo pra cima de vocês porque elas são animais territoriais. Oh, então o Pidgey vai atacar. Ele vai dar um Gust. Eu não sei qual que era. Qual que era do Gust?
Corrente 60 fits. Tá. Cacete. Eu não tenho 60 fits aqui. Pegar essa porra toda, ó. É, ele vai atacar pra cá, Peppa, mas as 60 fits de lá. Que não tem no mapa. Em algum ponto pra lá. Ah, ele vai atacar pra lá? É. Pra tá, pegar todo mundo aqui. Consegue chegar lá? Ele não é esse aqui? É o Pidgey. Sim. Cadê o seu Pidgey? Aqui. Ele não tá aqui? Mas, pera, é... É 60 fits de raio. É, você não teria como mandar ele pra lá, entendeu? Ah, é 60 fits, é um cone de 60 fits. Ah, é um cone? É. É um cone de 60 fits. Ah, beleza. Achei que era um raio. Então não, ele... é um cone de 60 fits. Então ele vem pra cá. Não. É. E ataca. Tá. Aí ele vai voando, ele consegue, beleza. Pode dar o burst aí. Não, esse é o meu Pidgey, cara. O que tem? Ele não rola ataque. Ele... Não tem rolagem. Ah, tá, eu achei que o César era o ataque. Esse é o melhor ataque do seu Pidgey, Fael. Não tem que rolar nada. Ok. Ele vai ainda rola um, né? Essa não evita. Essa evita. Então, ó. Essa aqui... Os Kakunas estão apanhando também, eu acho. Então. Sim, você acabou de matar todos eles. Vixe. Essa daqui. Rola o toughness dela. Bom. Ela tomou metade de dano, ela tomou 4, mas mesmo assim foi mais do que o suficiente, né? Cara, com 4, 19. Ela tá bem lenta. Você nota que ela tá muito machucada. Essa segunda aqui. Falei errado, foi mal. Ignorem esse 8. Ela também tá bem machucada. Ela foi a que tomou cheio. Precisa de ajuda aí? Ah, eu não sei. O Pidgey fez uma coisa legal agora. Tadinho. Ai, foi isso que aconteceu. Cara, ela também tomou. Você nota que ela tá machucada, mas nem tanto quanto as outras. Ok. Mas essa daqui não tinha te atacado ainda. Ela vai te dar um Poison Sting. Te acerta? 16. Dodge, parry, tanto faz, acho que pega em cima. Parry. Então 5 de dano e faz toughness. Fortitude DC2. Fortitude. É. Não, os dois. É 20 de toughness. Nossa senhora. File. Você falhou por 1. Tira. Você vai fazer o seguinte: vai na ficha do Hunter. Ah. E marca menos um em misc de stamina. Tá. Beleza. Mas ele não tomou dano. Não, ele tomou dano. É dano 5. É, ele é grass, ele tomou dano ainda por cima. E ele tomou 7 de dano. 22. Ele tomou 1 de dano. Onde que eu anoto dano na ficha? E ele está dazed, in injuries. Era pra ter na sua ficha, mas eu não sei porque ela limpou. Achei. Era pra ter no token, mas ele limpou. Foi mal, Fael. Eu vou dar um... Vou resolver isso. Ok. Assim que acabar aqui. Em vez do Hunter. Ele está dazed. Ah, o dazed faz o que mesmo? Ele só pode... Ele só pode atacar ou se mover, não é? Isso. Dura um turno só, mas é isso. Tá, ele vai atacar o... O Widow que tá na frente dele. Com o pack. 19 acerta. Foi... 8 de dano. Cara, ela toma. Ah, eu vou mandar Pokébola nesse Widow. Tá. Pokébola vai
Nossa senhora. A gente tá usando mais, né, pra bom? Não sei. Bom, vamos manter como mais pra bom. A Pokébola balança, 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 balança e fecha. Parabéns, você capturou uma Widow. Yay! Para box! Já vou mandar ela pra lá. E isso vai fazer alguma coisa? Ah, os bichos vão continuar atacando, né? Não, peraí que eu esqueci das Kakuna. Ah, tá. Toughness. Elas são duro. Toughness. Toughness. Cara, elas todas resistiram. Caralho, elas tiram 8 e 24. É porque ela só tem toughness. Literalmente ela só tem toughness, entendeu? Justo. Tadinha, ela nem se move mais. Então, é isso? Vai fazer alguma coisa? Os bichos estão continuando atacando, né? Vão. Ah, eu vou entrar no meio do combate então pra ajudar. Me dá outro gancho. Pode dar. Na mesma área lá. Uhum. Ok, no próximo turno você entra, tá, Caio? Uhum. Então... dodging... uma esquivou, a outra não. Essa daqui esquivou. Toughness... 4, ela toma. Essa daqui não esquivou. Toughness. Caralho, puta merda. Essa daqui cai no chão inconsciente. É a vez do inconsciente, ela cai inconsciente. Se ela caiu de cabeça no chão, ela fincou no chão. Não, ela tá em cima da árvore. Ô, Torufo, pode ir. Opa, peraí que eu esqueci de uma coisa. Toughness. Toughness. Esse cara é 34 de toughness. Ó, uma tomou dano! Pode ir, Rotorofo. Vai começar a ficar brincando de tacar pokébolas nela até uma delas pegar. Tacou ou não luta? Tacou pokébola, ficou. Beleza, eu mando um Pokémon aqui e eu dou um Indy mais ou menos na mesma área que o outro passarinho tá dando. Beleza. É um Gust. Ele bate as asas assim, quase fazer uma ventania. Cara, essa tá esperta. Ah, essa daqui não. Essa daqui tá caída no chão, ignora ela. Ela cai no chão. Desacordada. Dá pra se considerar que acabou a batalha, porque as Kakuna não vão atrás de vocês. Bom, eu arremesso uma Pokébola na Kakuna também, então. Então, beleza. Você se aproxima, você pega o Widow, né? Não tem problema nenhum, as outras duas você vai deixar quieto? Não, não tem Pokébola suficiente pra ficar enchendo de Widow. Não, sem problema. As outras duas, então todo mundo vai deixar elas quietas, né? A Pokébola é mais cara do que se você vendesse a porcaria da Widow, cara. Então. Então. Conforme você se aproxima pra pegar a Kakuna, cara, da árvore de trás dela sai uma Beedrill. Zangadérrima por você ter batido nas amigas dela. Mas... Peppa, Peppa. Oi. Eu vou botar o Dito pra copiar ela pra ver quem é mais zangada. Beleza. Beleza. Mas esse segundo encontro vai ficar pra semana que vem, beleza? Beleza. Beleza. Eu vou fazer um staring contest entre o Dito e ela pra ver quem fica com mais putaço. Ok. Então, na próxima semana nós começamos aqui com esse encontro da Beedrill. Inicialmente eu gostaria de agradecer a todo mundo que nos assistiu hoje e a todos os nossos jogadores pelo jogo de hoje. Muito obrigado, galera.
Bem, agradecer aqui nas pessoas que nos assistindo hoje. Obrigado ao Antraxi, ao Augustelos, ao Camarão O Galáctico, ao Dinhoaki, ao Electrical Skateboard, ao Gaming Show, ao Lucas Costas 123, ao Luiz Signos, Rafael Souza, Harukishi, Switch King, Taishi, Dudu XD, VCF 301, XXX, Bailu XX, e ao Zofar, que tá vendo aqui a gente hoje. Muito obrigado. Amanhã tem Boku no Hero Academia, nesse mesmo horário, nesse mesmo bate-canal. E hoje, recomendo vocês darem fazer uma raid na Amedir, que ela tá fazendo outra maratona de 24 horas. Então, de novo? Pois é, cara. Esse pessoal gosta de maratona. Então, colam lá. É bem legal. E valeu aí, pessoal. Raid na Amedir. Vamos dar um gank nela. Valeu, povo. Dá um oi pra Amedir lá, que tipo, 24 horas não é todo mundo que aguenta, não. Vamos lá. Valeu, galera. Boa noite aí. Valeu, povo. Gente, obrigada. Boa noite. Boa noite, pessoal.